Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 189. Feliz Dia das Mulheres para todas as Bit Girls que nos assistem aqui e acompanham o nosso programa diário aqui, o Morning Crypto. Bom dia para a galera que chegou lá dando follow no Lano. Quem mais aí? Quem mais? Teve um monte de gente que deu follow ontem e veio com o Marco Bruno. Escrita que eu perdi a lista, o troço desconectou e zerou a minha lista. Mas obrigado, galera, que veio pelo Marco Bruno ontem e deu aquela fortalecida, deixou seu follow aí no nosso programa. Já queria deixar um bom dia já pra galera que chegou cedo aqui, ó. Thales Andrade, Igor Souza Dev e Lunes, Pantheon, Igor Souza, Welber, bom dia. Renan Ferreira, bom dia. Tuco, bom dia, bom dia. Bom dia, é Dio 6 Bloco. Bom dia, F. Fonseca. Alan Barreja tá por aí, Thiago BTT, Quantum 2X, Alan Barreja, cabe falar, né? Hoje tem sorteio de Shiba para as mulheres do bloco. Quem usa óculos sabe do que eu tô falando. Não, sorteio de Shiba não. Que sorteio de Shiba? Você tá maluco, Alan Barré? Ó os caras, caiu o bagulho no meu óculos aqui. Que mané Shiba? Sai fora, mano. Ó os caras, chega lá, você tá banido. Tá banido. Que porra é esta, mano? Tá banido. Que é isso? Vem de Alastro aí, me confunde aqui. Eu não tô nem pensando direito. Que é isso, mano? Que mané Shiba? Não, vai ter sorteio de uma camiseta maneira do bloco pras Beat Girls. É, no final aqui da live, a gente vai fazer aí, depois do sorteio dos Bitcoin, a gente vai fazer o sorteio aí pras Beat Girls, né? Inclusive, ó, já vou Shibalana. Deixar aberto aqui, ó. Ih, mané, chibalando o quê, mano? Aqui, ó. Não, aí, ó. Satoshitos pro Satoshis, e depois aí a gente vai fazer Beat Girl pras Beat Girls. É, então quem ganhar e não for Beat Girl, eu vou sortear de novo até sair uma Beat Girl. Né? Estejam avisados, já tá avisado desde o início do programa. Né? Você tentar o Alan. É, você tentou, Alan. Você tentou, cara. Quase que eu entrei. Você visse a cara da produção aqui, a produção falou, você tá maluco? Passou meus braços, o quê? Tá maluco, Shiba? Eu olhei e falei assim, nossa, mano, que só, né, sorteio. Quase que eu fui banido da live, cara. Como que você faz uma dessa comigo? Nossa, cara, F total pra mim aqui. Que isso? Não, parou. Bom, nossa, que alastro. Vamos lá, ó. Teremos aí novo sorteio de mais uma Ledger Nano X. Uma Ledger Nano Cheese, né? Tá aqui, ó, na mão. Essa aqui já tem dono. É a décima Ledger Nano X. Moral, né? Moral. Real é a nona. Mas já é a moral porque teve o sorteio da Tatá lá e já levou um, né? Joseira mandou bem. Então, ó, já estamos com 8 inscritos de 350. Assim que chegarmos a 350, sai mais uma, né? Já estamos com 2% aí e vai aumentando a meta. Vai chegando. A gente chega lá, né? Olha lá, o Igor Souza não consegue mandar o clipe. Sabe por quê? Isso chama karma. A lei do karma é implacável. Se eu ganhar, eu passo pra minha esposa do metaverso. Olha lá os caras. Os caras vão querer até começar a falar fino aí. Vão trocar o nick. Eu tô de olho aí. E a produção, ou eu suspeitar que o nick aí não é de uma Beat Girl, vai ter... Cara, eu só vou clicar em sorteio de novo. Simples assim, né? Simples assim. Aqui no Bloco Verso é assim que funciona, né? Pois é, estejam avisados. Bom dia, Rodrigo. A produção não pode participar, tá, produção? Você já tá avisado, você sabe quais são as regras. A produção não participa, né? Não tem. Participa, hein? Como, né? Felício Rhodes, bom dia. Tá? Então, chamem as Beat Girls para a Twitch. Postei lá no Instagram também. A produção preparou alguma coisa, postou no Twitter também, se eu pouco me engano. Foi no Instagram, no Twitter. Então, Beat Girls. Teremos um sorteio de uma camiseta aí, exclusiva para as Beat Girls.
Para você se inscrever aqui e participar do sorteio da Ledger, da próxima Ledger, porque aqui sai essa semana já tem dono, né? Para participar do sorteio, você pode se inscrever utilizando seu Amazon Prime. E aí, nas terras brasileiras, ela te tem 30 dias aí de grátis, 30 dias de grátis, e ela te dá aí acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, descontos, frete grátis, e ainda permite você se inscrever aqui no canal e participar das nossas promoções exclusivas para inscritos. Não toma ad, não toma ad, né? Tem muita gente que reclama aí, pô, você tava falando isso, tomei ad, tomou. Aí tomou ad, né? Pra fazer a inscrição diretamente pela Twitch aí é R$7,90, tá? Pelo Amazon Prime é R$9,90. Ajuda muito o canal. Além de que, coloquei aí o sorteio da Ledger. Olá, ó, Rodrigo SM. Parece que é um sorteio hoje exclusivo para mulheres. Parabéns. Coincidência que logo hoje acordei me sentindo mulher. Estou apto a participar? Não. Porque eu conheço o Alastro do chat, né? E os beatboys que se identificam, como beat girl? Então, os beatboys que se identificam como beat girl são beat girls, né? São beat girls. Mas, né, a gente sabe como a coisa funciona. A gente entende a psicologia dos beat boys. Né? Na verdade, é beat safados. Aí são os beat safados, né? São os beat safados. A gente sabe como isso funciona. Tá? Bom, vamos lá pro Paga Marreco de hoje. A gente ia olhar a variação do preço aí da Yearn Finance. É isso? Quem ganhar vai receber 6 meses de inscrição no Copy OP. Quem ganhar vai receber 6 meses de inscrição no canal. Olha lá, é presente do Elber? Que maravilha, Elber. Obrigado. Olha lá. Beat Girl que ganhar hoje ainda ganha 6 meses de inscrição aqui no canal. Promovida aí pelo Elber. Obrigado, Elber. Que legal, cara. Boa. Tamo junto. Tá? A camiseta, bom, vou mostrar agora no comecinho da live. A camiseta. Peraí que eu tenho que abrir aqui a página, né? Lá da lojinha do bloco, só para as Beat Girls ficarem empolgadas. A camiseta será essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Olha só que camiseta bacanosa, né? Para as Beat Girls. Aí a Beat Girl só vai me passar aí o tamanho. Tem vários tamanhos, né? A cor é só uma. Mas essa é a camiseta para as Beat Girls do bloco. A gente vai mandar essa camiseta diretamente para a Beat Girl, ganhadora do sorteio de hoje. Exclusiva em comemoração ao Dia das Mulheres. Né? Vamos dar aquela fortalecida, né? Estou me sentindo mais mulher que nunca. Acredito que uns hoje acordaram muito empolgados para se sentirem mulheres, né? Mas já tá dada a regra, já na largada. Tá dada a regra na largada. Deu Alastro? Não é Beat Girl? Vou sortear outro. É simples assim. O dono do botão aqui sou eu, né? Então é só vou apertar de novo. Não tem Alastro, não. Aqui é fácil resolver, tá? Mas... O sorteio de Satoshitos, do Satoshi de hoje, já tá aberto aí. É só mandar Satoshitos no chat e você já se inscreve aí pro sorteio do Satoshi de hoje, tá? Só escreveu Satoshitos, assim, ó, como tá aqui. Mandou um Satoshitos, já está aí, né? Já tá tudo certo aí para receber o Satoshi aí do sorteio de hoje. E aí, na sequência... Eu já boto uma outra palavra-chave aqui, provavelmente vai ser Beat Girl, alguma coisa assim, né? E aí a gente faz o sorteio aí para as Beat Girls. Exclusivo para as Beat Girls. Combinado. Bom dia, Temil. Bom dia, Junis. M. Gouveia já tá por aí. Hip Magal também. Bom dia, galera. Vão chegando aí. Chamem as Beat Girls. É o momento aí das Beat Girls terem suas contas aí, né? E se virem pro Morning Crypto. Bom dia. Gouveia, feliz dia das mulheres e do homem e todo dia. Acabei de falar pra patroa, quase perdi meu Satoshi. Aí, toma. Toma, assim que funciona, tá certo. Rostermeyer, bom dia, meu caro. Então, vamos lá, ó.
já pro Paga Marreco? E caraca, ficou 50, 50 mesmo. Eu não tinha nem visto na tela aqui, ó. Variação de Earn Finance. Será positiva ou negativa no programa de agora, né? 6.849 bloquitos no fundo atual. 20 participantes. 50% apostou que estaria positivo. 50% apostou que estaria negativo. E aí? E aí? E aí? Bom, quem ganhar não perde, né? Quem perder não ganha. Quem ganhar perde mais ganha. Quem perder ganha mais perde. Né? E depois a gente dobra a meta. A gente sabe que no fundo vai ficar assim, né? Então que rufe os tambores. Vamos tomar um pack. O que, que aconteceu nas últimas 24 horas? 15,14%. Aconteceu alguma coisa. A galera que tinha ficado pá e vendeu lá por causa da saída do cara resolveu comprar de volta, né? Ah, provavelmente foi isso. Provavelmente foi isso. Olha lá. Caraca, que porrada, mano. 15% é uma... Dá uma olhada na Phantom. Phantom. Vamos olhar a Phantom. Uai. Phantom tá no buraco, né? Phantom, não... É que assim... A Earn Finance, o cara ajudou a botar de pé, né? A Phantom, ele tava... Ele, é um projeto que ia ser lançado na Phantom, né? Então eu acho que... Phantom no buraco. Waves, 28%. Ah, o Waves teve os lançamentos da Waves. Aí a galera tá extremamente bullish na Waves, viu? E eu acho que os russos no mercado interno estão comprando Waves a rodo. Né, o escritório dos caras fica aqui em Moscou, do lado. E eu conheço os fundadores da Waves. Eles já me visitaram lá no escritório. E encontrei com eles também em evento lá em Moscou. É, os caras são gente boa, cara. É um projetinho interessante, o Waves. É interessante. Então vamos lá, ó. Sem mais delongas. Positivou. Se positivou. Quem apostou em negativo. Vocês sabem como a regra funciona. Paga marreco. Passe seus bloquitos. Tá positivo. A galera que apostou em positivo aí já farma mais bloquitos aí pro próximo sorteio de Ledger. Né? Fazer suas apostas e tal. Próximo sorteio de... Cara, ficou em 50%. Caramba. Deixa eu fazer uma coisa aqui, rapidão, ó. Vou tirar uma foto aqui da minha tela. Vou pedir pra produção postar e complementar o post lá no Instagram com a camiseta lá e o link pro negócio. Eu tô tirando uma foto aqui, ó. A minha da minha cara, cara. Foto da... A camiseta. Pronto. Produção, me ajuda? Aí dá uma arrumada, põe o texto, põe o link aí e manda lá pra convidar, né? Pra as Beach Girls verem qual é a camiseta, né? Cheguei pagando. Caramba, Balotinho, hoje foi. É, 50%, né? 50%, 50%. Pois é. Então não esqueçam aí, ó. Sorteio de Satoshis hoje já tá ativo. Só mandar Satoshitos no chat. Você já participa do sorteio do Satoshis de hoje. É, escreveu Satoshitos, está participando. Simples assim. Simples assim, né? Indemonha, bem-vinda. Bem-vinda, obrigado aí pelos 9 meses, viu? Valeu, nasceu mais um mineradorzinho, né, Kim? Acaba de nascer aí, Indemonha dando luz a um mineradorzinho. Pois é. Kim, não sei se você escutou aqui que eu tinha falado... Na live de hoje vai ter um sorteio exclusivo no final da live, depois do sorteio do Satoshi. Eu vou trocar a palavra-chave lá para Beach Girl. E aí vai ser o sorteio dessa camiseta maneira do bloco para as Beach Girls. Para as Beach Girls. E eu vou socar o botão de sortear de novo até termos uma Beach Girl, né? Até termos uma Beach Girl ganhadora. Confirmada, Beach Girl ganhadora. Então essa aqui vai sair pra mulherada.
Vamos ter sorteio exclusivo pra mulherada no finalzinho da live. Então, estejam por aí. E seis... Oh, isso, desculpa, Welber, desculpa. Não somente a camiseta, mas também 6 meses de inscrição no canal. Então é esta camiseta maneiríssima do bloco para Beat Girl. Mais. Já é minha. Mais 6 meses de inscrição aqui no canal, diretamente do Welber, que tá patrocinando aí o sorteio dos 6 meses de inscrição no canal aí pra Beat Girl, ganhadora do sorteio de hoje. Olha só que maravilha. Olha só que maravilha, né? Então, tamo junto, Welber. Obrigado. É cringe, né? Cringe. A gente esquece. Bota a produção, bota aí também mais 6 meses. A produção tá já preparando ali o Insta pra mandar camiseta e 6 meses de inscrição aqui no canal diretamente. Ó, o Igor. Queria camiseta, mas acho que ela ia ficar pequena em mim. Tem 1,95m de altura. Igor. Existe uma possibilidade, primeiro, de você não ganhar. A segunda, que vamos supor que ganhasse, né? Eu ia sortear de novo. Aí a terceira, vamos supor que, sei lá, passou aí, deu um lapso. Aí a camiseta, eu acho que vai ficar pequena. Eu tenho a impressão. Não sei, né? Não sei. A camiseta tem um shape mais aí, mais pra Beat Girl, né? A camiseta pros Beat Boys, ela é diferente. Temos camisetas para Beat Boys aqui, ó. Essa é uma camiseta pros Beat Boys. Essa é a camiseta dos Beat Boys. É a camiseta de Generics, né? É igual a minha aqui. E tem a camiseta pras Beat Girls, que o shape é de Beat Girl. Né? É isso. Tem outra? Tem outra aqui. Triblend. Tem uma Triblend. E tem essa... sei lá porque tem duas vezes aqui. Mas é a mesma camiseta. Falha da plataforma. Tem uma Comfort também. Tem outra aqui, ó. Triblend, a Comfort. E a das Beat Girls aqui, que é essa Comfort. Maneiríssima, tá? Aí só vai me passar... Tem camiseta da Shiba? Tem sim. Vocês viram, né? Entra lá, loja.edios.com. Tem lá, né? Né? Pois é. Vamos lá pra pauta de hoje. Vamos falar aí de governo regulador. Vixe, cara, tem treta. Galera, hoje tem sorteio de Shiba. Que mané, Shiba, o quê, cara? Tem mané Shiba, não. Hoje, olha só. Então a gente tem o Biden. Vamos falar de Biden, governo americano. Vamos falar de Comissão Europeia, Parlamento Europeu. Essa aqui... Mas essa notícia é boa. A notícia é melhor do que a gente imaginava. Vamos falar de FinCEN. Vamos falar de Coinbase. Vamos falar de Coinbase causando aí com as contas de vários russos. Vamos falar de testes que a Coinbase está fazendo. Vamos falar de pizza. Não vamos falar de pizza. Vamos falar de mineração. Tem também investimentos de VCs. Tem Ethereum. Nossa, essa aqui é muito legal. Starknet. Vamos falar de Starknet. O que, que é Starknet? Que raios é Starknet? Esses caras têm chance de ganhar uma corrida aí? Me parece que os caras estão numa corrida. Vamos ver se esses caras vão levar a corrida. Vamos falar de jogos NFT. Jogos aí antiguíssimos. Vamos falar de NFT. Nossa, tem uns NFT muito loucos que os caras estão... E vamos falar o que é uma DAO. Achei um vídeo bacana. São dois vídeos, né? Um de card game NFT e outro de DAO. E mais. E é isso. E aí o sorteio dos... pros artistas de plantão. Nossa, essa aqui é muito boa. Artistas digitais. Vocês, artistas digitais, que tem conta na Behance. Muito artista digital tem conta na Behance, né? Ou tem o portfólio lá na Behance e tal.
novidades da Behance no universo dos NFTs aí para os artistas digitais, em parceria com nada mais, nada menos que Adobe. A notícia é boa. Vou falar dela no finalzinho da live hoje. Sorteio do Satoshi. Certo aqui? Tudo certo? Vamos por Biden. Olha só, essa semana o Biden disse aí que vai assinar, né, uma ordem executiva. O que é uma ordem executiva? É como se fosse um projeto de lei aí, mas é tentando colocar a casa em ordem. Por quê? A gente já viu aqui no Morning Crypto que desde o começo dos tempos, né, desde o começo dos tempos, a SEC e uma briga, né, com o CFTC, tentando controlar o ecossistema cripto americano. Então a SEC de um lado dizendo, eu que mando. Aí o CFTC de outro lado falando, eu que mando. Não, aqui é comigo. Aqui sou eu. Aí o outro, não, aqui é comigo, aqui sou eu. Aí todo mundo manda, ninguém manda em nada, e as empresas estão pá. As empresas estão pá. Porque, cara, que raios, né? Vamos combinar? Que raios. As empresas não conseguem. E o pior é assim, a empresa, imagina só o caos, o desespero da empresa falando, ô governo, assim, na boa, eu quero trabalhar dentro da lei. Eu tô tentando, eu quero trabalhar dentro da lei. Mas aí quem faz a lei é cara, eu não sei pra quem que eu escuto. Um fala uma coisa, outro fala outra, um quer tentar controlar uma coisa, outro quer tentar controlar outra. Não dá. Não rola. Vamos entrar num acordo? Aí por causa desse impacto do mercado lá, o governo americano resolveu acelerar o processo e mandou uma ordem executiva lá pro Biden, que vai bater o martelo, dar uma canetada para determinar aí, ajudar a coordenar qual o papel de cada uma das agências. Até onde vai a responsabilidade da SEC? Até onde vai a responsabilidade do CFTC? Para que parem de encher o saco das empresas, um de cada lado, e bote ordem nesse terreiro, né? Esse galinheiro que virou lá, né? Galinheiro, por favor, coloca o link da notícia. Link na tela, meu amigo. Magal, tá aí, é só dar uma pistolada. Manda uma pistolada aí, você já tá com o link na tela aí, tá? Então, esta semana, pra quem tem negócios em terras norte-americanas, quem tem negócio com terras norte-americanas, muito provavelmente essa bagunça vai estar organizada lá. Saiu na Bloomberg, quem quiser a notícia original, saiu na Bloomberg. Tô colocando o link também aí. É, mas tem uma tretinha aqui, né? Tem aquela parada de que não é qualquer um que lê, né? Sei lá, bom, você tem conta na... Tá aí até o link, né? O link tá aí completo. É, eu não consigo, eu não tenho conta na Bloomberg. F conta na Bloomberg, né? É, Bloomberg Block de Freeviews. É, então, eu abro, aí eu leio, e o bloqueio aparentemente é de IP, porque eu faço, eu uso o Linux, né? Tô trabalhando, então eu pego, monto toda a pauta no Linux, eu salvo, aí eu venho pro Windows da a máquina aqui da transmissão e abro tudo de novo. E aí, nessa de abrir mais de uma vez, os caras me taxam. Então, é um saco. Mas eu não vou fazer conta na Bloomberg, não. Não tô afim. Mas tá aí. Tá aí. Quem quiser, tá aí. Ah, tá aqui o link. Pelo menos já tem ela mastigada aqui, se é na Decrypt. Tá mastigadinha aí. Tem mais? Tem mais. Vocês acham que lei, governo, canetada? Tá com eles, tem, né? Boa, pode ser. Pode ser, vou pedir pra Convex mandar. É que é muito cedo, né? Quando eu monto a pauta aqui, é muito cedo. Aí não dá tempo, né? De falar pra... Ou virar pra Convex, que você falou, pega esse conteúdo aqui pra mim, me manda, né?
Mas eu vou conversar, sabendo. Obrigado pela informação, Andrew. Valeu pela informação. Alexei, bom dia. Bom dia, Alexei. Bem-vindo. Bom, quem mais? Parlamento Europeu. O bicho vai andar aqui desses lados, né? É, vocês sabem que eu estive envolvido aí no ano passado, até o ano passado. Eu estive envolvido aí, fui consultado, inclusive, para a criação do MiCA, que é a regulação europeia sobre mercados de criptoativos. Markets in Crypto Assets. Esse é o significado de MiCA, né? E a gente veio acompanhando aqui no Morning Crypto o desenrolar do MiCA. Bom, o MiCA, até onde eu havia trabalhado, as sugestões que tinham sido enviadas para a Comissão Europeia, elas estavam bem ok. Estava bem ok. Depois, a gente acompanhou aqui no Morning Crypto a palhaçada que ela virou. Palhaçada. Inclusive, com o Parlamento Europeu falando em banimento do Proof of Work. Lembram disso? Vocês lembram? Slapeles, bom dia! Bom dia! Olha lá, o Slapeles já vem de gatinho manhoso. Chega no. Já, os caras chegam no alastro, né? Dia das Mulheres, chega aí já tentando a sorte, né? O cara já chega tentando a sorte, né? Isso aí já é. Já é tentar a sorte. É, eu tô vendo. Bom dia, Slapeles. Bom dia, galera que tá chegando aí. Já se junta no auditório. Puxa sua cadeira. Puxa sua cadeira, sua jarra de café. Eu estou aqui acompanhado, ó, a minha caneca, tá? Do bloco. E para quem chegou aí, perdeu o comecinho, hoje tem sorteio para exclusivo para as BitGirls. Teremos o sorteio de Bitcoin para todos. É só soltar uns satoshitos no chat aí. Sorteio de Bitcoin normal. Na sequência, teremos uma palavra-chave nova para as BitGirls que estiverem assistindo o programa no chat, né? E o sorteio vai ser para as BitGirls. BitBoys vão gentilmente, né, não participar e deixar o espaço para as BitGirls, porque hoje é Dia Internacional das Mulheres e vamos fazer um sorteio exclusivo para as BitGirls do bloco que estiverem assistindo o programa, tá? Amigo, o povo da Estônia gosta de café aí, Ed? Qual o costume? Cara, aqui tem um evento anual de café aqui na Estônia, por incrível que pareça. Tem um evento anual de café. O pessoal adora café. E os principais cafés que batem aqui são o café colombiano e o café brasileiro. Famosíssimos. Famosíssimos. Então, ó, se liguem aí. Ah, foi até dar feliz dia da mulher pra esposa. É, antes que seja tarde, Slapeles, sabe como que é, né? É bom já garantir, já dar o feliz dia das mulheres logo cedo. Né? Bom dia, feliz dia das mulheres. Parabéns a todas as BitGirls. Então, esta semana acontece esse voto. Na verdade, essa semana é dia 14 de março. Um dia após, eu pedi, aí é uma questão, eu pedi gentilmente que o Parlamento Europeu aguardasse o torneio do bloco, né? E aí após o torneio do bloco eles podem votar. Antes do torneio do bloco, só para não criar, de repente, uma ansiedade nos jogadores e falar, ah, meu Deus, o mundo tá caindo, tá de desgraceira essa agora, e ferrou tudo. Então, assim, ó, o campeonato, sussa. Eles vão segurar até o campeonato. Na segunda-feira eles voltam e votam. Aí eles vão votar na segunda, tá? Então fica tranquilo. A gente vai ter até o final de semana tranquilo, sem ter que se preocupar com esses caras, né? Bom, a gente tinha visto nas versões anteriores do MiCA que os caras estavam querendo taxar. Isso vai continuar, tá? Token utilitário.
Se você tem uma startup e você quer emitir um token utility, F para você, meu amigo. F. F para você. Por que, Ed? Porque você terá que registrar o seu projeto no regulador financeiro local do país. F. Isso não estava na versão que eu sugeri lá, que eu li. Né, que eu ajudei a revisar. Não tinha. Isso aí veio da cabeça de um... Sei lá. Não sei nem o que falar. Desses aí, né? Veio da cabeça de um lá. Mas, uma discussão que estava acontecendo aqui na Europa, uma discussão que estava acontecendo aqui na Europa sobre o banimento do Proof of Work, caiu, aleluia, não era essa, é outra, eita cara, eu errei tudo aqui, ó, errei, é essa aqui, ó, aê! Caiu, ela vai ser mais agnóstica em relação à tecnologia, não existe risco de uma regulação europeia regular sobre o tipo de tecnologia, o que é uma palhaçada, não faz o mínimo sentido, pra ninguém, em nenhum lugar, da cabeça de ninguém, regular o tipo de tecnologia. Você tem que regular o modelo de operação do negócio, não a tecnologia que o cara vai usar. Não faz sentido. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Os caras querem fazer regulação de criptomoeda em cima de... Ah, essa aqui pode, outra não pode. Não faz sentido. Aí, o cara lá que fez essa última revisão e encaminhou lá para ser votada, essa versão que tá essa semana lá, né? E diz que é a última. E tá lá pra ser votada. Essa aí. Diz que retiraram aquelas linhas lá que falavam sobre Proof of Work, porque elas eram ambíguas, davam margem à interpretação e que poderiam levar ao banimento da... Banimento do Proof of Work, né? Que não faz sentido nenhum. E Caminha, tchau Caminha, bom dia, meu caro. Autor, cara, não existe risco. Agora, amanhã é outro dia, mas sem dúvida, Tuco, eu tô contigo e não abro. Então, eu tô passando aqui, últimas notícias, né? Últimas notícias, vou até dar um tchananã nessa última notícia. Regulação europeia... Parlamento Europeu decide regular o MiCA sem as linhas que possibilitariam banir a mineração Proof of Work na Europa. Até o momento. Até o momento. A gente deixa o disclaimer aí até este momento. Mas essa é a última versão que foi para lá, a não ser que tenha uma mudança, né? E os caras falam, estão todos felizes lá, dizendo, olha, isso aqui pode ser um exemplo que vai ser seguido pelo resto do mundo. Então todo mundo lá está felizão, né? Vai trazer uma mais certeza legal, trazer mais robustez aí às estruturas supervisoras, né? Reguladoras e tal. Então os caras estão felizes da vida aí com a regulação, né? Cadê aqui, ó? Deixa eu chamar o Ricardo. Pra dar uma força aqui, ó. Cadê o texto, ó? O que eles querem? O que eles querem, ó? Olha o que o cara falou. Criar uma estrutura regulatória para o mercado de criptoativos que apoie a inovação e aproveite o potencial dos criptoativos em forma que preserve a estabilidade financeira e proteja os investidores. É, porque a população precisa de muita proteção, né? Eles protegem muito. Inclusive, né, protegendo agora a população, dizendo que vão aumentar as taxas, aí vão postergar um pouquinho o aumento das taxas, né? Porque tá num momento de guerra e tal. Palhaçada, né? Proteger de quem, né? Proteger de quem? Então esse é o Stefan Berger. Esse cara aqui
é o responsável por apresentar essa última versão do documento lá para o Parlamento Europeu e diz ele que hoje ele enviou o documento final, né, o draft final, o rascunho final, e o comitê, aí graças, né, a minha interferência lá, né, o meu pedido, eles acataram o meu pedido, ele vai ser votado no dia 14 de março, logo após o torneio do bloco, para não influenciar, não trazer nenhum tipo de ansiedade aí nos jogadores do bloco. Então eles concordaram, vão deixar para votar isso no dia 14, na segunda-feira. Então temos paz aí para o jogo, para o campeonato, até o domingo. E ele continua. Cadê aqui, ó? Meu alemão não tá muito em dia, tá? Eu tô meio enferrujado. Cadê o Jeff? Cadê o Jeff? Se o Jeff tivesse aí, já chamava ele para fazer a tradução aí, né? Então ele fala aqui, ó, por causa desse debate importante de sustentabilidade, a minha sugestão lá é incluir criptoativos como qualquer outro produto financeiro na área de taxonomia, para definir o que que é, né? E uma discussão independente de Proof of Work não está mais planejada no MiCA, porque não faz sentido nenhum. Alguma luz recaiu sobre aquelas mentes. As mentes, né? Então, ele falou que tinha aquela discussão controversa lá sobre consumo de energia, dos criptoassets e tal. Então, deixa na taxonomia só explicar. Aí eu quero... Eu tô muito curioso. Tô muito curioso para ver o que esses caras estão falando sobre Proof of Work na taxonomia. A taxonomia é tipo a explicação do termo, tá? Será que os caras vão meter o louco lá e vão falar que lá que Proof of Work é um tipo de mineração que destrói o planeta? Será que os caras vão ter o dom de mandar uma coisa dessa? Eu não sei, eu não vi o documento. Estou ultra curioso. Embora não esteja falando sobre banimento mais, ou trazendo a possibilidade de banimento, eu tenho a impressão que quando esse maluco, esse senhor doutor Stefan Berger, doutor, tem um doutor no nick dele, coloca e vai para a taxonomia, que essa discussão ao redor do consumo de energia vai para a taxonomia, eu tenho a impressão que os caras vão taxar o termo Proof of Work, passando uma ideia muito mais errada do que é, né? Não é que é mais errado, não há ideia errada. Vão passar uma ideia errada. Deixa eu refrasear aqui. Com o MiCA, Markets in Crypto Assets, a Europa quer setar os padrões globais. Então, muita gente se envolveu, eu mesmo estive envolvido, fui consultado, né? Falar que se o MiCA tiver muito apoio, vai ser um sinal muito forte para o Parlamento Europeu de que essa regulação, ela é neutra em relação à tecnologia e amigável em relação à inovação do setor financeiro. E aí, sem brincadeira, esse tipo de coisa, ela me assusta. Por quê? Porque o cara que diz, tiramos lá a linha que poderia dar margem à interpretação sobre banimento do Proof of Work, foi retirada. Positivo. Aí esse mesmo cara fala que discussão sobre consumo de energia vai para a taxonomia. Vai lá para a definição dos termos. Já me deixa com o pé atrás se eles vão escrever alguma coisa
em detrimento aí no caso do Proof of Work, lá naquele momento. E aí aqui ele fala, ó, e um apoio, um forte apoio ao MiCA é um sinal muito forte pro Parlamento Europeu e que ele é neutro em relação à tecnologia, amigável em relação à inovação pro setor financeiro. E aí, meu amigo, aqui me pega. Por quê? Porque a minha área de especialidade não é a financeira. Cibersegurança e identidade. Autenticação. E olha só, os caras vão para a votação dia 14. Agora. Logo após o torneio do bloco, né, que não podia ir antes. Quem tá todo feliz dizendo que submeteu a última versão do rascunho e é o que já vai ser votado pelo parlamento tal no dia 14, o cara ainda tem na cabeça que blockchain e crypto assets, criptomoedas, é uma coisa do setor financeiro. E não é uma coisa apenas do setor financeiro. Isso pode fazer com que projetos que não tenham vínculo com a área financeira, projetos de cibersegurança, projetos de identidade, autenticação, assinaturas de documentos, entre outros, tenham que se registrar no setor, nos reguladores financeiros para poder operar. Por quê? Porque utiliza blockchain. Ah, mas blockchain tem criptomoeda. Tem criptomoeda... É coisa do setor financeiro, vai ser setor financeiro. Meu amigo, isso aqui abre um precedente e vai ferrar um pedaço, uma área gigantesca da inovação por causa disso. Por causa do pensamento, por causa do mindset, por causa da forma de encarar a coisa. E olha só. Não sei, são as vozes da minha cabeça aqui que estão falando. Vocês sabem que eu tenho, né, essas vozes na cabeça que dão pitaco aqui pra caramba, não me deixo sozinho. Observando a forma como os reguladores tratam o assunto, eu acho que esse tipo de coisa, esse tipo de chavezinha, esse tipo de... Sabe, é um sinal... de que os caras ainda estão mandando pra uma regulação... para ser aprovada num âmbito monstruoso que é no Parlamento Europeu, uma coisa que ainda não está pronta e não consegue cobrir ou realmente ser amigável à inovação. Veja só. Vamos continuar. A gente vai acompanhar, eu vou conseguir a versão. Eu vou conseguir uma versão aqui para discutir aqui sobre essa... O que ele mandou para lá? Vamos ver. Né? Então ele fala que o MiCA cria a regulação cripto, que é pioneira em termos de inovação, proteção ao consumidor, garantias legais aí, criação de uma estrutura uma regulatória, né, supervisora, na área dos criptoassets. Bom dia, André. Bem-vindo. Bom, ainda diz que depois desse voto aí desse comitê de economia lá do parlamento, ainda tem o conselho e a Comissão Europeia. Então esse é o primeiro passo. Só que veja só você, se ele está indo totalmente voltado, dizendo que isso é intrínseco ao setor financeiro, é óbvio na minha cabeça que a comissão, comitê de economia e finanças, vai votar porque está dentro do escopo deles. Não é? Não tá mais... dentro do escopo do que eles trabalham, mais claro assim. Então pode ser que, cara, sinceramente, vai dar ruim. Eu tenho a impressão que algumas áreas aí vai dar ruim.
Cara, você usa, você tem um blog e você usa blockchain para autenticar as suas obras. Ah, blockchain é público? É, tem criptomoeda? Tem, é coisa do setor financeiro, vai se registrar. Olha só onde que podemos chegar. É nessa pegada que eu acho que a gente pode se lascar. É o Balotin. Balotin, designer. Aliás, agora eu já posso dar spoiler, né, Balotin? Nossa, cara, eu posso dar spoiler. Pera aí. Vamos dar um spoiler do Balotin aqui, que eu quero compartilhar com vocês. Eu acho que é extremamente necessário, agora que apareceu aqui na... Cadê? Deixa eu... Tô puxando aqui. Ligue nisso aqui. Vamos lá. Vocês estão preparados? Estejam. Cadê minha tela aqui? Caramba, perdi a tela. Não, tá aqui, pô. Se liguem nisso, peraí. Perdi. Se liguem nisso aqui, ó. O NFT do primeiro lugar. A Bad ainda não subiu, né? Agora a gente tem uma segunda treta aí. A treta é com a OpenSea, né? Então, pro torneio do bloco. Se liga. Teremos aí. Primeiro lugar. R$1.000 para o time. Segundo lugar. R$500 para o time patrocínio da Convex Research. Cobertura do Criptofácil, né? O NFT do prêmio troféu de primeiro lugar do campeonato. Em Bitcoin, o Money. Uai, em Bitcoin, lógico, Cadu! Que pergunta! Sem sombra de dúvidas! R$1.000 em Bitcoin para o time. Vamos lá, são 5 participantes, a gente vai dividir Bitcoin pro time. Que é isso? Criptomoeda. Sem dúvida, Cadu. R$1.000 para o time em Bitcoin, tá? Então aqui, o troféu do primeiro lugar. Arte de Balotin. Tá? Aí vão vocês, olha só. Olha o dom das pessoas que nós temos no bloco. Segundo lugar. Pega esse troféu de segundo lugar. Se liga aqui, ó. Primeiro torneio do bloco. O cara pensou em tudo, mano. Segundo lugar. A audiência vai ficar sem? De forma alguma. Quem estiver assistindo o torneio vai poder pegar o drop durante. Quem estiver assistindo o torneio vai poder participar do drop e pegar da audiência. Este aqui é o NFT drop para os viewers, para quem estiver assistindo. Tá? Drop para quem estiver assistindo. Aí, mas... E quem jogou? Pô, o cara não pegou primeiro, não pegou segundo. Quem jogou? Todos os participantes. Vão ter, cara. Jogador tem uma lembrança dedicada para todos os jogadores. Jogou no campeonato,
drop exclusivo para os jogadores. Se liga, se liga, se liga. Galera que se inscreveu no ar, sinto muito. Sinto muito. Drop dedicado para os jogadores, tá? E aí falamos de dois drops especiais. Dois drops especiais, tá? MVP, que é o jogador que mais se destacou, tá? Jogador que mais se destacou, mandou mais bala no campeonato, tem uma lembrança especial. E como tínhamos combinado e prometido, o troféu Faca de Ouro. Para aquele que marotar, que, né? E conseguir aí, por mais maroto, e conseguir matar a galera na faca. Eu tô ligado que a galera vai competir para conseguir pegar aí e ter a honra de ganhar o troféu Faca de Ouro. A galera aí que vai pronta pro churrasco. A galera que tá pronta aí pro bifes. Pra fazer, preparar os bifes pro churrasco. Bife em churrasco é dose também. Onde que eu tô com a cabeça? Quem faz bife em churrasco, né? Tem bife em churrasco? Tem? Tem. Então é que seja bife em churrasco aí, né? Que seja. Não, não é todo mundo. O que mais matar, Alexei. O que mais Cimentos matar. Vai ganhar todas. É um Faca de Ouro e um MVP. Bife de chouriço. Sei lá o que é isso, cara. Não sei nem. Pra mim, chouriço. Chouriço, né? Chama chouriço. Quando eu era criança pequena, lá do meio do mato, quando a gente matava os porcos, a gente tirava aquele primeiro sangue mais escuro pra fazer chouriço, né? Naquela época. Ainda que eu, né, tenho um passado aí, venho do mato e tal. E aí, né, ajudava a matar os bichos lá pra comer. Então, a gente tirava lá o primeiro sangue mais escuro lá pra fazer chouriço. Ganhar. Mas eu não sei. Falei, tem tempo. Né? Era de dinossauro. Né? Então, o Faca de Ouro é um. Pro né? O que conseguir aí o Faca de Ouro. Teremos o MVP pro melhor desempenho no campeonato. Jogador que mais mandar ver no campeonato, tá? Tá aí o MVP. Vamos ver todos de novo. Pros jogadores, todo mundo que jogar. Não vai ter Alper do torneio. Aí o Andrew já tá lastrando já, não é? Aí tem que ser MVP. É, aí os caras vão querer o troféu do cara que joga de Vandal. O troféu do cara que joga de Phantom. O troféu do cara que joga de Sheriff. O troféu do cara que joga de Buck, né? De escopeta. Troféu Repolho Master. Troféu Cachorrada. Né? O troféu Passarada. Deu umas passaradas. Troféu Dedada. Tô ligado que tem gente que quer troféu Dedada também. Tô ligado. Eu tô ligado, né? Troféu economia, não, aí já fica demais, né? É, troféu dedada, tô ligado, tem a galera aí que é troféu dedada, tem esses até, tem, né? Troféu pinada, troféu pinada, troféu que é outra, né? Aí pro cara que jogar de pistol, né? O cara que mandar de sheriff aí, cone de ouro, é camper, né? Não, não vai ter. Não vai ter. Vai ter só de todos os jogadores vão ter o seu NFT, aqui o troféu, né, de jogador, de participação. Troféu meu mouse quebrou, né? É, o troféu pausa técnica. Troféu pausa técnica. Joguei a Astralis, né? Ai, caiu água no teclado. Caiu água no teclado. Troféu tiltado, né? Master Tilt. É, aí vai ter, então, Faca de Ouro, MVP, Faca de Ouro tá demais, na boa, troféu mouse de ferro, né, troféu mouse de ferro, aí teremos pra audiência,
Voltando aqui, então, audiência, todos que assistirem o campeonato poderão pegar aí o troféu foi mal, né? Troféu foi mal. Troféu foi mal, né? Lagou aqui, ceguei meu time, o troféu passarada, troféu Homem Flash, né? Troféu Homem Flash, os caras tô ligado. É, homem ou mina flash, né? Pode ser o mano flash, a mina flash. Pode ser qualquer um dos dois. Né? Deixou o time inteiro cego. Foi lá. Vai lá e manda as dropa bomba tudo em cima do time. O time sai correndo desesperado lá porque droparam bomba, cegou o time. Né? Troféu flash. O troféu flash tinha que ser um desse aqui todo branco, né? Sem nada. Tipo, é só o fundo que o Malotim fez, sem nada. Sem nada. O troféu só tudo branco, né? Sem nada. Absolutamente. Troféu não é culpa minha. Você que correu na frente do meu flash. Pois é. Troféu comunicação. Rádio. Como que é? Broken Radio, né? Troféu comunicação. Esses caras aqui, mano, o cara morre. E aí, ao invés de falar onde ele tava, quem matou, onde morreu, né? Pra você saber, cara, tal lugar tá tanto em tanto de vida. Cara, informação básica. Galera, às vezes nem fala isso, né? O cara morre e fica na miúda, assim, tipo, morri, será que alguém viu? Será que alguém percebeu, né? Então, troféu comunicação também, rádio, como que a gente pode fazer? Troféu PX, né? Sei lá. Então, pra audiência... Tem o NFT da audiência. O segundo lugar. Segundo lugar, tá? Maravilhoso. E prata. E o primeiro lugar. E tá maravilhoso. Cara, que trabalho muito legal. Foi feito com muito carinho aqui. Né? Essa parceria aqui, Balotim, brigadaço. Né? E aí pra vocês, galera. Eu falei que tava preparando o torneio aqui com muito carinho e teríamos coisas muito especiais pra todos, né? E foi feito aqui, cara, o Balotinho se empenhou muito, assim, ficou muito legal. Muito legal. Então, presente, acho que o bloco merece e vamos ter um primeiro torneio memorável. Artista 10-10, né? 10-10. Então, aí voltando à nossa pauta. Imagine você, Balotim. Imagine o Balotim. Que é um artista digital. Um designer de mão cheia. Um artista digital de mão cheia. Aí ele quer colocar esses NFTs como parte do portfólio dele no Behance. Ou mais, bate aquele espírito empreendedor. E o Balotim fala, cara, quer saber? Eu vou ajudar outros designers a autenticarem as suas criações digitais imediatamente para poder fazer o rastreio das cópias. E aí não só ele cria, mas ele também monta a plataforma para poder facilitar. E aí o Balotim faz parceria com a Adobe, né? Faz parceria com a Adobe para registrar direto da Adobe. A Adobe manda para a plataforma do Balotim, já autentica em blockchain e tudo certo. E o Balotim tem que ir lá e pedir a benção do regulador financeiro local. Tem cabimento? Tem cabimento esse tipo de coisa? Por quê? Porque usa blockchain público, tem criptoativo, tem moeda... E é criptoativo, é financeiro e vai, não faz nenhum sentido. Nenhum sentido. Pois é. Mas é isso que pode vir a acontecer. Tá? Então já tô dando a letra aqui já desde cedo. De acordo com esse pronunciamento no Twitter do Stefan Berger, doutor Stefan Berger, você sabe que se o cara botou doutor no Twitter... Deve ser aquele tipo de cara que você chega e fala, ô Stefan, não, doutor Stefan. O cara botou doutor no Twitter, né? Então, assim, chamar de doutor, né? O doutor Stefan Berger já mandou a parada
um viés absolutamente de que blockchain, criptoativos, criptomoedas, tokens, paradas todas, tem viés absolutamente financeiro. Meu amigo, isso pode ferrar diversos outros tipos de inovação. E aqui eu dei alguns exemplos. Identidade, autenticação. Imagina, balotim designer, cara. Vai ter que registrar aí no setor financeiro. Por quê? Porque pode ser que os caras considerem NFT como criptoativo também. Já pensou que merda? Desculpa o termo. Doutor designer. Desculpa, balotim. Ah, é de balotim. De balotim. Não é designer. É doutor designer. F-Balotim! Que isso, mano? Ô, Douglas, só tem coisa pior que doutor, que é o pós-doutor. Não é o doutor, é o pós-doutor, que é pior que o doutor, né? F total. Putz, cara, nossa, é muito F. Assim, eu acho que tem respeito da profissão, tudo, mas eu conheço gente, que é... É isso aí, é tenso. André Costa, obrigado pelos 4 meses, valeu pelo Prime, tamo junto, obrigado pelos 4 meses. Essa ideia é de outra coisa, ó, Doutor Douglas. Doutor, os caras virou a moda agora, né? Aí temos o Doutor Balotim, temos agora o Doutor Douglas. Ó, o O não tá em maiúsculo? O não tá em maiúsculo? Então é Doutor Douglas, né, senhor Douglas? Temos o Douglas aqui também agora. Mas disse que o doutor, o D não é, não é de doutor do Balotim, né? Porque senão seria até Doutor Chapatim, né? Tá mais próximo de Doutor Chapatim do que qualquer coisa. Exposed no chat, né? Olha lá, deu Elmer Bebê. Doutor Kiko. Vou trocar também, vai ser Doutor Ed. É que nem Drauzio Varela. Nossa, é Doutor Áuzio. Nossa, cara, Doutor Áuzio Varela, todo mundo acha que é Drauzio, olha só, Peter Flag aí, trazendo a real, Doutor Áuzio Varela, nossa, isso aí, nossa, Kiko, essa aí foi boa, cara, eu gostei, ah, é, olha só, temos também no chat o Doutor Espa. Temos o Doutor Espa no chat também. Temos também o Doutor Espa. Pois é, tá sempre aí. Tem mais algum doutor no chat? Já tem o Doutor Douglas, Doutor Balotim, Doutor Espa, o Doutor Anilo. E não é só o Doutor Anilo. É o Doutor Anilo Sustentável. É, Anilo Sustentáveis. Aí, ó. Doutor Anilo Sustentável. Pois é, foi só falar. Apareceu o Doutor Anilo Sustentável também no chat. Pois é. Chega desse doutorado aí, né? Tem o Doutor Stefan Berger. Aí os caras já chegam. Os caras chegam lastrando, né? Pois é, voltando aqui pra pauta de hoje, até chorei. Meu Deus do céu, cara. Ó lá. Temos aí a mestrezinha, né? Mestradozinha zero. Bom dia, doutor Anilo. Pois é. Ah, meu Deus, é... palhaçada. Então é isso aí, já sabemos aqui, pelo menos a notícia é horrível de ir aí pro Parlamento Europeu na semana que vem, né? Pelo menos é o comitê de econômico lá que vai analisar e vai votar.
Mas já é parlamento. Já é parlamento. Né? Já tá lá dentro dos trâmites finais da treta. E fica... Acho que a gente pode resumir a treta toda. Pode resumir esse assunto em... Muito provavelmente... outras áreas que não a financeira poderão, não li o documento ainda, pretendo ter acesso a esse documento muito em breve, vou compartilhar, né, as opiniões, os pensamentos, né, o que tem nesse documento, mas me parece que ele tem um viés muito financeiro e que pode sim atrapalhar a inovação em outras áreas. Saiu em todas as mídias. Saiu em todas as mídias. Tá? Todo mundo só tá falando Bitcoin sem ban. Ó, sem Bitcoin ban. Não vai banir o Bitcoin. Legal, não vai banir o Bitcoin. Mas tem sinais. Sinais. Sinistríssimos. Nesse comunicado. Sinais. As vozes na minha cabeça dizem que pode ser muito ruim ainda. O não banir o Bitcoin é o menos mal das coisas, sem dúvida. Mas tem outras coisas lá que são horríveis. Pode ser que tenha. Pode ser que tenha. Vou trazer o documento logo mais, tá? Assim que eu tiver acesso a ele. FinCEN. Vamos falar de FinCEN. FinCEN resolve colocar um alerta dizendo que a Rússia está potencialmente evadindo as sanções. Ó, o que acontece? Tem um amigo meu, brasileiro, amigão, da época dos IRCs lá, final dos anos 90 e início dos anos 2000. Daquela época, né? Senhor Cachorro, doutor Cachorro. O senhor Cachorro, ele se casou com uma russa e se mudou para a Rússia há muitos anos. E está muito bem casado lá com a sua respectiva esposa. Sabe qual o trampo do cara? O cara é professor. O cara dá aula. Professor. O cara não é do mundo cripto. É um puta de um cara humilde. De boas, ele dá aula particular, dá aula numa universidade local lá da cidade que ele reside lá, dá aula de português para russos, cara. E aula de russo para falantes de língua portuguesa. O cara dá aula. Ele entende bastante de eletrônica, entende de tecnologia, já desenvolveu e tal, mas tá lá. O trampo dele, a esposa dele também é professora. O cara me mandou uma mensagem hoje, cedo. Até quero bater um papo com ele, saber em que direito, né? Porque a gente só se falou pelo Instagram. Ele mandou uma mensagem, porque o que aconteceu? Na semana passada, quando saiu a notícia de que... Fazia um tempão que eu não falava com o Cachorro. Quando saiu a notícia de que a Master e a Visa iam parar de operar na Rússia, eu peguei a mensagem e mandei pra ele e falei, cara, isso aqui não pode te impactar porque eu sei que você dá aula via internet também, né? Você faz umas aulas particulares aí via internet e ganha dinheiro com isso. Mandei pro cara. Ele falou, eu não sei se vai impactar porque o sistema interno da Rússia tá operante. Então, muito provavelmente, a remessa internacional que ia ser bloqueada. Muito embora não tá claro. A gente viu ontem aqui no Morning Crypto que não tá claro se eles estão saindo da Rússia efetivamente ou vão continuar provendo o serviço dentro da Rússia. Porque o Banco Central Russo fala que quem tem cartão Visa e Master continua operando no sistema interno, mas não faz conexão para fora. Nem de fora para dentro, nem de dentro para fora. E a Master e a Visa
anunciaram que estão deixando de operar na Rússia. Então tá estranho. Tá estranho. O que, que eu fiz? Mandei pro brother lá pra falar com o cara. Falar, cara, de repente uma opção aí, né? Sei lá, cripto. Aí hoje ele mandou uma mensagem. Falou, cara, você sabe por acaso que tá dando com a Coinbase? Eu não tô conseguindo acessar. F. Com essa brincadeira de FinTech avisar que Rússia tá potencialmente evadindo sanções, precisa ter o enforcement aí para que as empresas cumpram a lei, não permitam que a galera faça acordos lá e tal. Saiu hoje que a Coinbase blacklistou 25 mil endereços. Só que aqui os endereços são alegadamente relacionados a atividades ilícitas. Só que, mano, eu vou te falar, se tem um cara que eu boto a mão no fogo, o cara não é um cara do mundo cripto. O cara é professor, na boa, a não ser que o cachorro esteja envolvido com a máfia russa, seja um espião disfarçado. E eu não sei mais o que tem, que mundo estamos, ô cachorro, sei lá, né? O que eu acho que não é a realidade, cara, o cara me mandou a mensagem hoje cedinho, e na hora que eu fui fazer o levantamento de pautas pro Morning Crypto de hoje, Olha a notícia que eu me deparo. Agora, há 2 horas atrás, 1h30 atrás, antes da live. Olha que caca monstruosa. E olha só que estranho. A Miriam colocou aí no chat, é muito pertinente. 25 mil endereços de criminosos e acharam isso agora? Assim? De uma hora para outra. 25 mil endereços linkados a russos são criminosos, do nada. Numa atividade aqui que eles chamam de atividade proativa para encontrar. Eu não falei com ele ainda. Tô trazendo aqui porque o cachorro me mandou a mensagem, eu tinha mandado para ele a mensagem, a gente falou tal, ele tinha falado, beleza. Aí hoje chega a mensagem dele. Cara, cadê? Ó, mensagem do cachorro. Angel, tu que é manjão das manjarias, que paranauê é esse da Coinbase bloqueando as contas? Tô bloqueado. O que aconteceu? Sabe? Angel era o meu nick na época do IRC, né? Cara... É isso, né, Douglas? O crime hoje é ser russo. E tá espalhando. Isso é fatão, né? Tá espalhando uma parada aí de russofobia que o povo tá fudido. O povo só se lasca. E a galera tirando avião com dinheiro em maleta de bilionário russo pra lá e pra cá. O povo tá lascado. E esse tipo de sanções... Esse tipo de sanções são colocadas contra o povo que nada tem a ver. Cara, o cara tava recebendo, muito provavelmente, em cripto. Dos trampos dele. O cara é um cara simples, na boa, na buena. Não é um cara que ostenta nada. Ele mora numa cidadezinha com a sua esposa. Um cara super humilde, super brother. Um cara do bem assim mesmo. Suave. E aí o cara, de repente, pode estar com seus recursos tudo bloqueados. Não é o tipo de coisa que, cara, não tem... Grande parte das pessoas que opera, que tem qualquer tipo de operação com criptomoeda, utiliza exchange.
O papel do Morning Crypto não se culpa as pessoas por deixarem as criptos nas exchanges. Não dá para culpar. As pessoas que não estão envolvidas nesse meio não têm noção, até porque a exchange faz propaganda para tentar trazer o máximo de segurança possível para que as pessoas deixem suas cripto lá. Não é, Coinbase? Agora há pouco a gente viu nos Estados Unidos tentando a licença lá para fazer lending. Ah, deixa sua cripto locada aqui, empresta cripto para a Coinbase que a gente te paga juros. Para fazer com que as pessoas deixassem mais cripto na exchange. É o meio mais fácil, cara. O primeiro contato de qualquer ser humaninho com cripto acaba sendo por exchange. A gente faz um trabalho aqui que é exceção. Incentivar as pessoas e trazer a real falando: meu amigo, se você não é dono da sua chave privada, você não é dono da sua cripto, mas a maior parte das pessoas não tem a mínima ideia. Não tem a mínima ideia. A forma como o cripto está sendo levada para o mainstream está fazendo com que as pessoas se baseiem em plataformas centralizadas. A adoção do mainstream, por que isso? Porque é o mais natural para as pessoas deixar a custódia e a responsabilidade na mão de alguém. As pessoas do mainstream estão começando a ter acesso ao universo cripto sem saber que as criptomoedas, o Bitcoin, foi criada justamente para trazer a independência dela desse tipo de sistema. A independência dela desse tipo de sistema, elas não sabem. Elas não sabem, a maioria, 99% das pessoas não sabe. Então a exchange traz usabilidade, é multicripto, tem cara de ser meio banquinho, assim os caras sabem o que é banco, cara. O povo não sabe que a criptomoeda foi feita para combater esses intermediários. Então o normal é que qualquer pessoa que comece no mundo cripto utilize as exchanges. É normal. Normal. O que a gente faz, o que eu considero como meu papel dentro desse universo, um dos meus papéis dentro desse universo cripto, é tentar trazer luz a esse assunto e mostrar para as pessoas diariamente que a exchange não é o melhor lugar para você guardar suas criptomoedas. Criptomoedas você guarda consigo. E se você não é dono da chave privada, você não é dono das cripto. E tá aqui um exemplo. Mais um exemplo pra gente. Pra gente ver. É uma exchange. A exchange bloqueia as contas e as criptos de quem eles bem entenderem. E você quer perder as suas criptos? Exchange? Não quer. Não quer? Tenha a wallet com você. Toda criptomoeda tem uma wallet. Toda criptomoeda permite que você crie uma chave privada e você gerencie essa wallet com você. Toda. É fácil? Umas são mais fáceis, outras nem tanto. Mas todas dão essa possibilidade. Todas. Sem exceção. E é importante que a gente comece a explorar mais a possibilidade de termos as nossas criptomoedas conosco. Ah, mas então não pode? Pode usar exchange, cara. Exchange, o termo exchange significa troca. Por que que você usa exchange? Porque eu tenho dinheiro do governo e quero trocar por criptomoeda. Você vai na exchange centralizada, joga dinheiro do governo, sai a criptomoeda e guarda contigo. É esse que é o lance. É isso que você deveria fazer, né? Ah, mas eu sou trader. Sou trader. Tudo bem, cara. Você é trader. Deixa na exchange aquilo que você usa para fazer trade. O seu lucro, o resultado positivo do seu trade, você guarda consigo. A sua wallet. Doutor.
doutor trader. Trader não. Eu sou o doutor trader. Vou abrir um Twitter, cara. Vou um Twitter com um monte de seguidor. Fizer um Twitter, doutor trader, né? Fica, enche de seguidor. Né? Kiko mandou... Deixa eu ver as mensagens aqui do chat. Pera aí. É, o Weber falou, cuidado na próxima. A Binance diz pra cliente que teve saldo roubado. Pois é. Né? A Binance vai tirar o corpo fora e falar, a culpa é do cliente. Imagina que vai ser, né? É. Pois é, teve o saldo roubado na Binance. E culpa o cliente. Olha só, quem se lasca é sempre o usuário, cara. É sempre, eles sempre vão tirar o corpo fora. Lembrando, exchanges grandes, qualquer uma. Binance, Coinbase, no Brasil, mercado Bitcoin, Fox, tudo. Todas as exchanges, eu amo canhada, mas todas as exchanges têm uma área jurídica fortíssima. Primeiro que para você poder operar uma exchange, os caras precisam... Cara, tem uma área jurídica muito foda. Ainda mais num país como o Brasil. O advogado, cara, ele vai fazer. Você, tá? A exchange foi hackeada. Qualquer coisa. Perdeu o dinheiro da exchange. A exchange vai fazer você acreditar que a culpa é sua. Você vai pedir culpa pra exchange. E se fizer como umas aí, brasileiras, né? Ainda processam o cara e ainda levam dinheiro do cliente. Vai vendo. Já viu isso acontecendo. Já viu isso acontecendo. André Julião mandou ali, ó. Eu não entendo essa simetria de risco retorno no mercado de lending, recebendo um yield de um dígito e o volume da coin rodando acima de 70%. Infinitamente, é melhor vender a volatilidade implícita da coin, que vai estar acima de 70% nos deltas para... André Julião, eu vou sintetizar o que você falou assim. Holdar, ter a moeda consigo, normalmente tem margens de lucro acima do que emprestar e receber um lending aí de poucos dígitos. Não é isso, sintetizando, em linhas gerais? Né? A pessoa guardar a cripto com ela, normalmente, no longo prazo, tem um retorno mais interessante do que você ficar nessa de empresta. E ainda tem outra, né? Tem o impermanent loss, daqueles caras que vão fazer staking nos DeFi da vida. Aí o valor da cripto cai, o cara fica desesperado, saca, tem a perda, né? O valor não volta pro patamar que estava antes e tal. O Albert falou, deve ser endereço de pessoas que são contra a guerra. Existe a possibilidade, sei lá. Né? Ed, valeria muito a pena uma aula para ensinar a guardar as coins. DFM na Trezor Ledger. Tem muita alt e eu não sei guardar. Eu acho uma Exodus da vida que cobre uma taxa altíssima. Daí eu largo na Binance. Bom ponto, Kiko. Bom ponto. Deixa eu vou conversar com o Richard sobre esse ponto. De repente, um material aí dedicado falando, ó, tal cripto em tal wallet. Você compra na Binance e transfere para sua wallet desse jeito. E pegar as criptos do CFM exclusivamente para a galera da Convex. E preparar um material. Eu acho que essa dúvida que o Kiko tem pode ser dúvida de outros assinantes do CFM. E faz todo sentido. Porque o portfólio da Convex, ele é relativamente grande. Em diversas moedas lá. Deixa eu vou pensar aqui. É óbvio que eu tenho que estruturar, tenho que montar uma estratégia. Porque eu sei que são várias. Até para poder preparar antes. Porque eu mesmo... Vocês sabem, eu sempre falei aqui. Eu não sou investidor de cripto. Eu apoio alguns projetos que eu acho que são muito interessantes e que tem uma projeção de futuro. Não estou preocupado com o preço, mas estou de olho em projetos que podem trazer coisas. Né? E o portfólio da Convex,
muito embora eu não seja investidor, eu acho que tem ali muito fundamento técnico sobre como elas funcionam. Até porque eu, de certa forma, não vou dizer que eu ajudei a montar, mas eu pude opinar quando ele foi construído, né? Então, deixa eu ver. Kiko, ótima ideia. Ótima ideia. Pode ser um conteúdo muito rico para ajudar as pessoas, para não ter que deixar na exchange. Vamos ver como que dá para fazer, tá? Deixa comigo, eu vou levantar essa info para vocês. Tá? Que mais teve aí? É isso aí, a volatilidade chega a 70 anual, significa que o potencial de cair ou subir 75 anos, isso é tudo mais interessante, é isso, é isso. É que o André Julião, ele é super técnico, né? Super técnico. Aí o meu papel aqui é tentar traduzir. A galera manda as tecnicidades lá, eu tento dar uma traduzida. Quero sacar Shiba. Como faço para não pagar taxa de rede? Faz assim, Kim. Eu vou dar a dica aqui como que você faz, tá? Isso é só para quem tem Shiba. Só para quem tem Shiba. Você fecha os olhos. Fecha os olhos. Mentaliza. Sai da minha aba, sai pra lá, Shiba. Abre os olhos e tá tudo bem. É só não ter Shiba. Né? Você não tem esse tipo de preocupação. Né? Vamos combinar? Que assim é muito mais fácil. Né? Assim resolve. Resolve. Não tem a Shiba que você não se preocupa com as taxas. Né? Não tem a Shiba que sua vida tá resolvida. Fica tudo mais lindo. Pois é. Então, passando aqui a treta da Coinbase. Cadê minha próxima? Eu até perdi a linha aqui, ó. Fantástico. O Elber deu uma dica aí matadora. Vou passar pro chat aqui, ó. Tem um endereço maravilhoso aí, ó. Do Elber. Manda a Shiba para esse endereço e você nunca mais vai ter que se preocupar com a Shiba. Ou então tem um endereço também que é 00000 final dead. Aliás, já que, né, veio o assunto. Cadê? Better scan. Trazer pelo nome? Consigo. Olha lá. Aqui, ó. O Elber deu a dica, já trouxe aqui, ó. Na mão. Manda lá. Grande parte das Shibas já estão guardadas lá nesse endereço, né? Eles estão guardando com muito carinho as Shibas nesse endereço que o Elber mandou. Que é esse endereço aqui, ó. Dead. 00042, isso aqui lá, 69, final 42069. É 42069, 42069, 42069, 42069, 42069. Tá lá. É igual. Então, a diferença. Produção. É que tem muita gente aí que guarda a sua. Guarda documentos na lixeira. Né? Galera guarda documentos na lixeira. A coisa é que na lixeira você ainda pode ir lá clicar com o botão direito e mandar restaurar. Daqui não. Daqui, ó. Se você quer. Esse endereço, 0xDead, é um endereço que te liberta. É um endereço libertador. Libertador. Ah, pensei no lixo físico mesmo. Pois é. Pode ser. Esse é um endereço libertador. E você não quer ter dor de cabeça com a cripto, você manda pra eles. Galera, ó, vamos lá. É meme, tá? É meme. Antes que venha alguém aí, clica e fala, olha, manda lá pro 0xDead pra ficar seguro. Já vou deixar avisado aqui que isso é meme. Mandou pra esse endereço, nunca mais você recupera. Esse endereço é um endereço de queima de criptomoedas. Endereço de queima. Alerta de ironia. Alerta de ironia aí, ó. Alerta de ironia.
Sejam avisados, pelo amor de Deus, não façam isso com suas cripto, nem que seja Shiba, a não ser que você não queira mais. Alerta de ironia, tá? Esse endereço é um endereço para você queimar criptomoedas. Queimar criptomoedas. Não quer mais? Queima. Tá? Na mármore do inferno. Esse endereço poderia ser chamado também de mármore do inferno. Mandou para esse endereço 0xdead. Nunca mais. Não existe dono. Não existe chave privada. Até o momento. Que desbloqueie esta wallet. E outras wallets também que o pessoal usa, que é 0000 final dead. Não existe. Ah, não existe. Então não façam. É hippie. Hippie moeda. Hippie cripto. O Ethereum mandou para esse endereço. Hippie. Tá? A gente tá fazendo um meme. E o meme é principalmente para quem? E, né, sabe que alastre não é pouco. Os chibentos aí, né? Agora, para os chibentos do bloco, aí já sabe, né? Quer se libertar, quer ter sua liberdade do pensamento. Meu Deus, é muito caro, o FII do Ethereum. Meu Deus, o que eu faço? Já sabe. Já sabe. Esse aqui ainda não... Esse Block Explorer ainda não é que nem o blockchain.info, que te cria um QR Code desse endereço, né? Não tem aqui um QR Code desse endereço. Já tem, né? Não cria, não tem. Ah, tem aqui, ó. Você quer transferir? Você quer se libertar? Direto pra isso, pra nesse QR Code aí, manda pra lá direto. Tá? Saudades do Fabillions, alguma notícia do rei do Shiba? A última notícia que eu tive é que ele tava resolvendo umas treta lá e que o bicho tava pegando. E só, porque ele some mesmo. É, não dá pra contar. Dá mesmo, né? Então, assim, uma hora que ele tiver de bem com a vida, ele volta. Aí, se tiver, né? Então, vamos ver. Vamos aguardar. A gente só deseja que as questões aí que o Fabillions esteja passando aí se resolvam. E que ele possa tá bacana aí e vir alastrar as chibas dele aqui no canal, que a gente tem saudade dos alastros. A gente sente falta dos alastros. Memecoin, liberdade, fique livre de suas posses. Boa, Dr. Douglas. Boa, verdade, verdade, né? Você quer ter Memecoin? Você quer ficar livre das suas posses. Você quer se livrar da riqueza. É uma pessoa, né? E pratica a humildade aí perante a humanidade. O voto de pobreza, né? Voto de pobreza. Pois é. Imagino todos os monges dos monastérios chinês lá do Zulai, tudo com memecoin na wallet. Né? Já fico imaginando. Pois é. O metaverso é esse, né? Bom, Papa John's. Vocês sabem aí que o Papa John's é o local onde foi comprada gastos, os primeiros... Não, na verdade, não foi gasto, né? Mas foram compradas as primeiras as primeiras bitcoins por pizza. Foram compradas as primeiras pizzas por bitcoin. Eles são super crypto-friendly, né? Já fizeram diversas ações aí. Inclusive, a gente acompanhou uma das ações do Papa John's, dizendo que se você comprasse até tanto de Bitcoin, você pagasse até tanto da pizza em Bitcoin, eles te dariam Bitcoin de volta. A gente viu isso aqui, deu treta, porque o regulador financeiro lá do Reino Unido mandou tirar as propagandas do ar. Falou que ela é injusta porque as pessoas... Tira vantagem, como que foi? Deixa eu chamar o Ricardo aqui para ajudar a gente. Como que foi a treta, Ricardo? O que que o regulador falou? Tá aqui, ó. Foi isso aqui que falou, não foi, Ricardo? Aproveitou a inexperiência ou credulidade dos consumidores e banalizou o investimento em criptomoeda. Ah,
palhaçada, pô. Os caras estão falando, você paga a pizza aí com Bitcoin e você ganha, se você gastar mais que 30 libras usando Bitcoin, recebe de volta 10 libras. Lembra dessa promoção? Eu falei dela aqui no Morning Crypto, né? E aí o autoridade financeira lá, regulador do Reino Unido, pegou e taxou os caras. Taxou os caras. Mas o Papa John's volta ao universo, vai fazer um drop com uma coleção de 19.840 NFTs. Feitas na Tezos. E eles vão mandar esses NFTs agora no começo do... Agora no começo de março. E vão fazer várias datas aí com drop de NFT pro público aí, consumidor do Papa John's, cara. Então acompanhem aí quem curte pizza. Quem é fã do Papa John's, pode ser que você tenha, possa participar aí de um drop de NFT. Eu não entrei, eu não vi as regras desse NFT aí do Papa John's. Eu não vi a regra. Mas diz aí que vai, cara. Já foi taxado uma vez, mas agora vai fazer drop de NFT de pizza. São 19 mil NFTs de pizza. Qual é que é, olha lá. Os caras estão lá no Papa John's Chain. Os caras são foda. Então, quase 20 mil. Por que não arredonda pra 20 mil, né, cara? Faz 19.840. Thiago Sass. Bom dia. Bom dia, GM. Good morning. Good morning. Então, aí, ó. Drop de NFT. É que eu fico, olho o Pito. Assim, uma questão de amor, sabe? Uma questão aqui. Não sei se é recíproca, não sei se é recíproca, mas ela pode ser unilateral. Mas eu assumo. Uma pizza, quatro queijos. Cara, meu amigo, isso aqui. Nossa. É bom demais, né? Isso é bom demais. Minha nossa. Então tá aí, ó. NFTs do Papa John's, cara. O local onde o Bitcoin ganhou o valor. Onde foram compradas duas pizzas por 10 mil bitcoins. Então fica, esteja registrado aí. É isso o número, Dr. Douglas? É real ou é fake? Olha lá. Informações diretas do chat aí, ó. Informações diretas do chat. Vamos chamar de novo. Break news, informações do chat aí, ó. De acordo com o Dr. Douglas, o número de 19.840 NFTs é pelo simples motivo desta pizzaria ter sido fundada em 1984. Quem é de 1984 aí no chat? Tem alguém de 1984 aí no chat? Tem alguém? Tem aí, ó. A mestrezinha. Doutor Balotin, 86. Mestre Takushi, 84. Ah, o Takushi tem até no nick, né, Takushi? Mestre Takushi. Tem Mestrezinha, Mestre Takushi, 84. Doutor Balotin, 86. Na trave. André Julião, 72. Quase meio século. É cringe, né? Cringe. O TH Bu, 82, quase. A Kim Demonha, 2001. Serve? Mentirinha, né? É óbvio que é mentirinha. Essas piadas aí não é de Millennium, né? Esse alastro aí de Shiba não é de Millennium, né? Os Millennials aí pra frente estão tudo aí
Play to earn, né? Ah, é, pera aí. Manda aí, barra VIP. Olha lá, doutor Douglas. Foi taxado aí, doutor Douglas. Estamos resolvendo aí a taxação aí, ó. A produção aí. A produção colocou doutor Douglas aí, VIP. Ó, vai receber. E não foi? É aí que... Vai. Pera aí, doutor Douglas. É que... Oxi. Aqui, ó. Doutor Douglas. Tá lá, ó. Adicionado. Tá? O doutor Anilo sustentável bateu por um ano. É de 85. O Elber é 200 AC. É, né? O Elber é 200 AC. O Neuraman mandou Satoshitos. Lembrando que se você mandar Satoshitos no chat, você já concorre ao sorteio de Bitcoin do final da live. E já voltando aqui, agora que tem mais gente na live, lembrando, no final da live, logo após o sorteio de Satoshis, teremos o sorteio desta linda camiseta do bloco para as Bit Girls. Será um sorteio exclusivo para Bit Girls. Ah? O sorteio é para a Bit Girl, não é para o Bit Boy presentear a sua Bit Girl com esta camiseta. É para a Bit Girl que estiver assistindo o nosso programa, poderá se inscrever. Foi sorteado, alastrou, não é Bit Girl. Eu vou sortear de novo. Seja avisado. Tá? Para Bit Girls. Tá? É, para todas aquelas que se identificam como mulher. Sejam mulheres. Né? Pode ter pingolim, pode não ter pingolim. Não tem problema. Para Bit Girls. Identifica como mulher. É mulher. Mulher. O... Aquele item de série que vem nos meninos, né? Aquele item de série que vem nos meninos, pouco tem a ver com a sexualidade, né? Com a orientação sexual das pessoas. Pouco tem a ver. Tem muita gente que relaciona, né? Mas não significa muita coisa, não. Então, posso quase cair aqui. Posso entrar pra minha mulher? Não, que venha a Mai Maeda, Takushi. Venha. Né? Ela poderá participar. Este é um sorteio para a mulherada, para as Bit Girls que estiverem assistindo o nosso programa ao vivo. Tá? Então vai ter lá, logo depois do sorteio, aí eu vou trocar a palavra-chave, aí elas já podem se inscrever lá. Se forem poucas, a gente bota até na roleta se bobear. Né? As que se vai eu, a gente bota na roleta, se for pouca. E não, a gente vai lá. O legal lá do dessa página aqui é que dá pra ver aqui, ó. Então dá pra dar uma repassada antes aqui pra ver se vai ter os engraçadão, é óbvio, né? Vai ter os engraçadão. A gente sabe. Mas aí a gente, qualquer coisa, a gente dá uma pré-limpada aqui e manda rolar os dados, né? E aí a gente deixa as Bit Girls aqui que tiverem afim de participar do sorteio. Então chamem as namoradas, chamem as esposas, as tias, as primas, as filhas, ela pode estar off na live, ela tem que pegar o Tico, ela tem que escrever aí, mandar um Bit Girl aí pra, né, na palavra-chave aí pra poder se inscrever. Assim como Satoshitos é pra ganhar o Satoshis, vai ter uma outra palavra-chave aqui, assim que tiver o sorteio do Satoshis, pras Bit Girls. Tá? Então manda Satoshitos aí, para participar do sorteio de Bitcoin que vai ter no final da live. Na sequência, sorteio para as Bit Girls. Vamos lá então, continuando aqui. Vamos falar de mineração. Já avançando aqui, mineração, papo rápido. Mas olha só que interessante. A Hive Blockchain é um dos maiores mineradores dos Estados Unidos. A empresa está expandindo aí para o Texas. Dizem eles
e vão praticamente dobrar o hash rate que eles têm hoje, que é de 1.9 exahashes por segundo. Vão dobrar para 3.8 exahashes. Ah, mas Ed, é só eles comprarem mais máquinas. Exatamente. A parte interessante da notícia é que eles fecharam um acordo com ninguém menos que a Intel para quase dobrar o seu hash rate utilizando as operadoras Bonanza produzidas pela Intel. De acordo com a Intel, eles terão aí um ganho, uma redução do consumo de energia em aproximadamente 15%. É muito! A Hive é uma mineradora gigantesca. Cara, a gente tinha visto os números das mineradoras da Intel. E não eram tão atrativos assim, né? Quando a gente viu. Não eram tão atrativos. Mas, de acordo com o que eles estão falando, podem vir a ter um ganho de custo, um ganho aí na redução de custo em 15%, o que os permitiria aumentar o hash rate ainda mais, adquirindo mais máquinas. É muito interessante. É muito interessante. Então, olha lá. Cadê aqui, ó? Vamos chamar. Hoje tô tendo trampo pra você, hein? Ô, Ricardo. Hoje tem trampo. Hoje tu não fica de boas aí, não, cara. Ontem você nem apareceu, né? Chega aí. O compromisso da Intel em desafiar o status quo e o compromisso com produtos energeticamente eficientes alinham-se muito bem com o nosso compromisso ESG e energia limpa. Cara, é muito bom ter compromisso de ESG energia limpa quando chega para você o fornecedor e fala, cara, usa o meu que você ganha 15%. As margens são apertadas. A gente passou por muitos anos aí, o minerador sabe que dependendo do momento, ele minera no negativo. Porque ele acredita numa evolução futura do preço do Bitcoin. Então valeria a pena ele minerar no negativo, pagando do bolso para fazer a mineração, acumulando mais bitcoins, porque no longo prazo isso se paga. Então, quando o cara fala, ah, é só nosso compromisso, até concordo que tenha compromisso ESG, energia limpa, não é problema nenhum, não tiro o crédito dos caras, mas o maluco chega para mim e fala, ô, você tem a margem apertada, eu vou te fornecer uma maquineta aqui que, cara, é 15%. Mano, 15% na margem de lucro é 15%, cara. É muito. É muita coisa. É muita coisa no total. Então faz sentido. Então, olha lá, a Hive, que tem uma das maiores mineradoras do planeta. Uma das maiores dos Estados Unidos. Vai expandir com máquinas Intel. E aí, vale a pergunta e a discussão. Será que a Intel tem o poder de mudar o mercado aí com as máquinas da Avalon, as máquinas da Bitmain? Será que teremos finalmente um competidor à altura? Será a Intel? Porque a Nvidia tá na treta, a Nvidia quer que a galera não use mais as placas de vídeo NVIDIA para fazer a mineração. Ela está tentando a todo custo limitar esse mercado. A Intel ela veio falando, eu tô chegando. Vamos, vem na minha que tu vai ser feliz, vem na minha que é sucesso, né? Ô Intel. É jogo, porque os números que do seu lançamento lá, os números lá deixaram a desejar. A gente foi comparar lá nas calculadoras de mineração e não parecia que tinha essa, né? Que era tão legal não, cara. E aí? Hive já acumula queda de 47% este ano. Nossa. A Hive que ela tem ações, né, na bolsa.
É uma empresa de código aberto, é uma empresa pública, né? Tem ações aí. Será que é jogada de marketing, Welber? Da Hive para tentar esquentar o mercado fazendo parceria com a Intel? Será que é uma tentativa de reverter a sua imagem frente aos investidores das suas ações? Será? Todas caindo, né? Não sei. André Julião mandou ali no chat, né? Vocês acham muita loucura pensar que gaming pode dominar o mundo? Convertendo a maior indústria do planeta? André Julião, gaming já é uma das maiores indústrias, né? É uma indústria de trilhões. A indústria do gaming. Então todo mundo que olha para a indústria de gaming já sabe, quem tá no meio sabe que a indústria de gaming é monstruosa. Eu sou super bullish para o mercado de gaming, cara. Eu acho que é o futuro em tudo. Em tudo. Até a indústria de gaming produzindo para o mercado corporativo coisas menores, caixinhas menores, para trabalhar com o engajamento dos usuários. Coisas exclusivas para a área de suporte, coisas exclusivas para a área de produção de conteúdo, engajamento de usuários em redes sociais. A mecânica de quem domina a área de gaming, ela pode ser reempacotada em universos menores, que o mercado, eu tenho certeza que o mercado corporativo tem muito interesse. Eu vejo muita conversa do mercado corporativo com pequenas startups que entram no universo de gaming para fazer esses pequenos cases pro corporate. Isso tem demais. Como a indústria de game já é gigante, e com a parte de gamificação, isso, Blake. Mas a parte de gamificação, não das startups que acham que encontraram a receita do sucesso, não. Eu acho que as grandes empresas de gaming, isso já, na verdade já acontece, tá? Elas têm alguns setores para lidar com corporate. Então, essas empresas gigantes do game, com ramificações para atender o mercado de corporate. É um mercado monstruoso. Gaming é um mercado monstruoso. Entretenimento, né? Entretenimento, cara. Tudo que é entretenimento tira muito dinheiro. O mercado de entretenimento é monstruoso. Não para de crescer, né? Não para de crescer. O mercado é muito grande. Escala infinito, eu concordo, André. Não dá pra. Eu não consigo ver um limite. Eu só consigo ver crescimento infinito e imparável. Tem um mercado que você olha e você olha pra cima e avante, é o mercado de games. Ó, o Orbin colocou ali, a gamificação já tem tempo, né? A pontuação, bonificação, tal. É game para engajar o usuário. Só que aí, assim, tem o Gaming Basics e tem o Gaming Advanced. Vamos falar, por exemplo. Vamos pro Valorant. Vai ter o campeonato de Valorant. Vamos falar CS. Vamos falar de Valorant, que tá? Vai ter o campeonato de Valorant. Campeonato. Vai ter o nosso torneio de Valorant no próximo domingo, né? Cara, tem tem uma pontuação interna dentro do Valorant, que é chamada de MMR. O MMR não é público. A gente tem aqueles badges de, o cara é pratinha, é ouro, é platina, né? É diamante, imortal, radiante e tal, né? É ferro. Ferro, eu não nem gosto de ferro. Beleza, é o nome. Então você tem esse que é visível e tem um que é interno, que é uma pontuação baseada na sua capacidade de jogo, e eles não mostram. Manter uma lógica saudável para esse MMR funcionar é dificílimo.
E esse é o core do negócio da Riot. Tanto é que ela não mostra qual é o seu ponto de MMR. Ela mostra qual o seu level, mostra qual o badge que você tem, que ah, é um pratinha, é um ouro, é alguma coisa. Mas o MMR, ela não mostra. E também não fala. De vez em quando, os devs vêm a público e soltam alguns itens que compõem o MMR. Mas não fala quais são todos. Essa é a gamificação avançada que eu chamo. E esse tipo de produto, ela faz muito sentido para as empresas. Então você tem o gamificação basics, que é baseada no engajamento, números ali que são de fácil mensuração. Mas tem outras técnicas que aí envolve, cara, seu relacionamento, inclusive, com o concorrente, com as coisas que não são métricas internas da empresa, mas são métricas de comportamento do usuário, que essas startups não estão de olho. E essas coisas são o segredo, é aquele molho secreto, que é a coisa avançadíssima, e esses caras já dominam, e que eles podem criar pequenos produtos pro universo corporate. Eu acho que tem um crescimento, não é que isso tá acontecendo, eu acho que isso pode ser, porque o que acontece? Eu vejo, estando inserido no, dentro desse universo de startups, eu vejo um interesse dos corporates nessa área. E eu vejo pequenas startups entregando produtos nesse sentido. Mas é o que eu estou chamando aqui de gamificação basics. Não é a gamificação advanced que essas startups não sabem fazer ainda. Mas esses grandes sabem. Então eu acho que vai começar a ter um shift a partir do momento que esses caras conseguirem olhar para o mercado e falar, opa, tem uma demanda aqui, os caras vão ter setores estratégicos voltados para atender essa demanda do corporate. É muito recente, isso é novo. Tem há anos. A gente fala de gamificação no mercado. Aliás, a gamificação no mercado, ela começou a fazer sentido com os e-commerces. Não foi? Foram os e-commerces. E eu sei disso porque a gente teve e-commerce lá atrás, vai fazer 10 anos, já, né? Há um tempão. E no e-commerce, a gente começou a ver a demanda para melhorar o engajamento do usuário durante a compra, utilizando gamificação, utilizando diversas métricas, né? Olha lá, lembra da ideia da Nintendo lançar o Wii em 2006? Um range de idade de 80 anos com a ideia de melhor qualidade de vida física e mental. É um nicho, André Julião. É um nicho. É um nicho bastante amplo. Tanto é que o Wii não tem linhas de games hardcore. A gente tá falando, Tuco, de uma coisa que realmente é coisa de 10 anos que começa a olhar para esse lance da gamificação. Coisa de 10 anos, é nessa faixa de tempo mesmo. Por isso que é muito recente, né? É muito recente. Tem bons players? Tem, sem sombra de dúvidas. Mas é uma coisa muito recente, né? Então, enquanto as corporates estão tentando tirar o máximo de proveito junto às startups, que, cara, normalmente é gente burra que quer desenvolver sistema com a tecnologia com inteligência artificial, quer vender, e vem o corporate, vai lá e suga. Extrai todo aquele valor pra ele, né? Mas eu acho que o molho secreto, ele vai vir com as big techs aí, com as gigantes do gaming. Elas sabem mais sobre como manipular, não só entender o comportamento, mas manipular o comportamento. Porque uma das coisas que tá dentro do segredo do MMR é manter as pessoas ativamente jogando nas filas de ranked ou
não ranked. Agora, semana passada, um dos desenvolvedores da Riot, do Valorant, mandou um tweet. Ou foi no Reddit? Foi no Reddit, se eu pouco me engano. Foi no Reddit. Eu li. Falou assim, olha... Não, foi no tweet. Foi um tweet. Ele falou, todas as filas têm um MMR interno próprio. Inclusive para os imortais que queiram jogar Spike Rush. Né? Então, assim, não é só criar uma coisa mais legal, mas também como manipular o comportamento da pessoa para fazer com que ela permaneça naquele ciclo de compra e cria a necessidade de querer mais e ir avante e aprofundar, e aí você mantém a pessoa. Tudo isso faz parte dessa coisa que os gigantes do gaming fazem bem. Colocou ali, quem foi que falou do Overwatch, né? Os caras muitas vezes fazem uma mudança no, na regra do MMR, perdem kills de jogadores, de usuários. A Riot, o ano passado, ela ferrou com o MMR, com essa mensuração. Ela ferrou. Então, final de 2020 até o meio de 2021, até mais que o meio de 2021, cara, eram reclamações, porque eles ferraram, quebraram a fila. Agora deu uma melhorada. Eu tive a impressão de que deu uma melhorada. E é uma preocupação da qualidade de vida social da pessoa dentro daquele metaverso, dentro daquele universo. Faz parte da qualidade de vida, né? E aí tem setores dentro dessas empresas que, ó, pra vocês terem ideia, dentro da própria Riot, tem um setor que cuida da qualidade de vida dos usuários. Por isso que eu digo que esses caras têm... Imagina só você pegar um e-commerce. Tem um... Não tem... Você nunca ouviu falar de um e-commerce que tem uma área dedicada à qualidade de vida dos compradores. Você vai ter uma área de TI que vai cuidar de usabilidade, de UX, né? Vai ter área de suporte para pegar as reclamações. Aí começa a ter muita reclamação numa área. Isso vai conversar com o UX, que vai melhorar a interface para deixar o cara menos puto. Você tem uma integração de áreas aí de suporte ao usuário. Você tem uma área de que já é tecnologia, né? Que vai escalar, que vai identificar como melhorar para a galera parar de reclamar. Mas você não tem um negócio pensando em qualidade de vida dentro daquele ecossistema. E é isso que os caras têm dentro da área de games, pô. Né? O Tuco falou, ontem eu joguei não ranqueada solo e a galera era de nível de, bem diferente das partidas com a galera do bloco. Sabe por quê, Tuco? Quando você junta quatro pessoas, você estaca quatro pessoas ou cinco pessoas, o MMR se atualiza e fala assim, essas pessoas já jogaram juntas. Já. Qual a realidade do jogo dessas pessoas que estacam, estão jogando juntas? Tem comunicação? Tem. Parece ter estratégia? Parece que tem. A inteligência artificial vai falar, parece que esses caras têm estratégia. Então, vamos tentar achar um time que seja compatível. Por isso que quando o bloco se junta e vai mesmo para não ranqueada, mas jogando junto, os jogos são tão competitivos e é tão difícil. E aí quando você joga sozinho, parece que você tá jogando contra um monte de bot. E você fala, nossa cara, que cagada, nunca... O time adversário nunca faz esse tipo de... Nunca dá essa trela quando eu tô jogando com o bloco. Quando eu tô jogando com o time do bloco. É por causa disso. Os algoritmos têm capacidade de interpretação entendendo o comportamento de cada um individual e entendendo o comportamento desses caras atuando em conjunto dentro de um cluster.
A clusterização desse povo junto gera uma pontuação que vai fazer com que o jogo procure um adversário do outro lado para jogar de maneira equivalente. Por quê? Amassar os outros é legal? É legal. É legal. Agora, tem graça mesmo jogar contra um pessoal que tá num nível muito inferior ao seu? Tem. Primeiro que você não aprende nada, você não evolui. E, cara, qual a graça de ficar lá dando a massa? Não tem graça. Não tem graça no final das contas. Então, tudo isso conta. E aí tá o engajamento e gamificação advanced. E as startups estão só vendendo como, eu faço gamificação, não sei o que lá, para e-commerce. Não sabe fazer, mas aí eu chamo de basics, que vende pro corporate. E o corporate vai precisar do gamificação advanced no futuro, porque o basics não é suficiente. Você pode melhorar muito o engajamento se você utilizar essa gamificação advanced, que os grandes estudos de gaming sabem fazer e estão trabalhando tanto. Criador Z, já ganhou flores do senhor Bloco hoje? Ó, vou falar da minha parte, eu fui muito relapso, tá? Foi ela que me lembrou que hoje era Dia das Mulheres. E não foi nem pedindo confete. Era pra justamente fazer o sorteio da camiseta pras Beat Girls. Porque eu não me toquei, eu não sabia da data. E eu sou péssimo mesmo. Sou uma vergonha. Eu sou uma vergonha alheia nesse sentido. E datas e tal. Horrível, horrível, horrível. Feriados. É porque, cara, como eu acabo ficando aqui de segunda a segunda, eu só sei o dia porque eu olho no relógio pra poder atualizar aqui em cima, né? Ó, lá em cima tem a data. Pô, aqui tá errada. Olha só, ó. Olha. Mano, peraí. Peraí, eu já peço desculpas. Estou corrigindo neste momento. Tá aqui, ó. Título, data do EP. Foi dia 8, cara. Vocês nem me falaram nada. Vocês nem olharam lá, ó. 2022-03-08. Episódio 189. Olha lá, acabei. Acabei de corrigir. Eu sou ruim, cara. Eu só olho a data pra corrigir lá em cima, na hora da live. Eu sou muito ruim. Bota tudo no calendário do celular. Todos os aniversários de namoro, casamento, datas importantes. Criador Z, aqui é Exposed. Eu tenho uma treta todo santo ano. Todo. Estamos juntos há 10 anos. 10 anos, né? 10 anos. Estamos juntos há 10 anos. Existe uma data no dia 6 de setembro e uma data no dia 8 de setembro. Eu juro pra você, cara. Ela organiza as datas e ela me corrige todo ano. E a minha mente não consegue conceber a diferença entre essas duas datas e eu misturo as duas. Todas as vezes. Todos os anos. Pronto, dia 8 é a data errada. A do dia 8 é a data errada. Eu tô falando pra vocês, eu juro que eu tava na dúvida aqui, tanto é que eu nem falei qual que era a data pra bater o martelo, porque eu não sabia. Nossa, mano, que vergonha. Deixa eu pôr os trapalhões. Nossa, é do dia 6, então a data certa é dia 6. Cara, não tem como, eu não sei o que acontece, o meu cérebro não guarda. Coloca ela no alarme do celular. É uma boa, cara. Vou colocar no calendar. Não, mas é que, assim, estar no calendar ajuda no dia. Eu acho que já é um passo. Já é super. Já é super estar lá no dia. Mas, cara, eu não sei o que acontece. O meu cérebro não guarda, cara, essa informação. Faz 10 anos. Toda vez. Eu não sei o que acontece. Tá aí estão aí duas datas. E eu me esforço. Pelo menos no dia eu não erro, né? Mas tá gravado no slot bugado, tá, cara? Tá gravado no slot bugado.
Vou pôr no calendar. Vou lembrar de pôr no calendar. Né? Dá pra pôr o alerta antes. É, porque discussões assim, aqui ó, foi aleatório. Foi aleatório. Eu sabia que tinha uma treta do dia 8 e do dia 6, mas já tinha dado bug de novo, cara. Já tinha ido pro espaço de novo, já. É, vamos ver, eu preciso trabalhar isso. Eu preciso trabalhar isso. Preciso. Todo ano. Né? Pois é. Vamos voltar aqui, então. Bom, tem mais sobre mineração? Tem mais sobre mineração, sim, ó. Essa mineradora Core Scientific, ela planeja aumentar o hash rate aí para 42 exahash. Eu peguei essa notícia, mas eu vou ser bem sincero para vocês. Tá aí o link na tela. Vou ser bem sincero. Os caras estão dizendo, olha só como que é o post da CoinDesk. Então, o hash rate vai ser dividido entre self-mining e hosting segments. Beleza, porque os caras alugam equipamentos aí para hash rate. Beleza. Eles dizem que vão chegar a 40 exahash, entre 40 e 42 exahash até o final desse ano. Legal. Acho super bacana. Mas os caras terminaram o ano com 13.5. A gente acabou de ver aqui a Hive dizendo, cara, vou dobrar de 1.9 para 3.8. Vou dobrar 1.9 para 3.8. E a Hive é uma das maiores lá. Aí chegam esses caras e falam, cara, a gente fechou o ano com 13.5, a gente vai fechar 2022 entre 40 e 42. Sei lá, né? Tá aí a notícia. Olha lá, os caras, eles vão lá e publicam. Preliminarmente, que a receita de 2021 teria sido entre 515 e 545. Aí chega uns analistas aí desse fact set e fala, não, foi 469. Aí o analista faz aí, ajusta aí o EBITDA dos caras, eles pegam e lançam. Tá na nota dos caras. Lança lá, ó. O EBITDA, 225 a 235. Margem de erro de 10 milhões. Vem o analista, o consenso de analistas fala assim, foi 205. Porra, mano. Aí, se os caras têm essa margem de erro aí de 20 milhões, 20 a 30 milhões, todas as vezes, aqui já vai de 469 para 545, pô, a gente tá falando aqui de 80 milhões de margem de erro, 70, 80 milhões de margem de erro, né? Se tem 80, 70, 80 milhões, 60, 80, sei lá, moral, né? De margem de erro, entre o que eles falam e entre o que é constatado, aqui vai, depois do EBITDA, vai 235 para 205, né? Se tem essa margem de erro dos caras, entre esses 40, 42 exahash, considerando que eles fecharam o ano a 13, 15, entre 13 e 15, se chegarem a 20 no final do ano, tá bom, né? Tá bom. Outra empresa... Isso é uma caca. Né? Se o mercado inteiro, se todas as ações das grandes empresas mineradoras estão caindo, esse é o tipo de informação que derruba ações da empresa, não derruba? Os caras pegam e falam, não, preliminarmente, entre 515 e 545. Aí vem os consensos analysts, não sei o quê. Não, foi 469. Não, o EBITDA
que é o ganho, né, o faturamento antes aí de juros, taxas, depreciação, né, ficou entre 225 e 235. Aí os analistas falam, não, foi 205. F, né? Então, se a gente ajustar a propaganda deles, baseado na margem de erro dos caras, se fechar o ano com 20, 25, tá bom demais, né? Tá bom demais. Porque, cara, eu trouxe a informação aqui pra comparar, porque eu tinha lido a Hive. Aí eu pego a nota dos caras, eu olho, cara, e foi os caras, é nota dos caras, tá aqui, oficial, a nota dos caras. Ó, os caras querem que terminar 2022 entre 31 e 40, 42. Olha a margem de erro dos caras. Mano, chegar a 25 tá bom, né? Porra. FF investidores. F galera que comprou ações dos caras. F galera que comprou ações dos caras. Que o cara vai e compra. Olha só o que os caras soltam no mercado. Ah, cara, é muita irresponsabilidade. É muita irresponsabilidade. Muita. Ó, o Renan, papel aceita tudo, né? É que não é possível, cara. Assim, tem um monte de gente que deve parar pra olhar e falar: olha só a buchitagem. Eu lá vou querer ações de uma empresa que posta esse tipo de buchitagem na minha cara. Ele tá me chamando de trouxa. E aí você vai comprar ações de uma empresa que faz esse tipo de coisa? Né? Pelo menos a Hive fala, fizemos parceria com a Intel. A Intel disse aí que vai reduzir em 15% o nosso custo com energia pra gente poder comprar. A gente vai até possibilitar, vai possibilitar que a gente compre mais mineradoras e tal. Achei coerente o papo. O que a gente vai fazer? A gente vai dobrar de 1.9 para 3.8. A gente vai meio que dobrar aqui o nosso hash rate. Meio que plausível. Aí chega os caras que falam que fechou com 15, vai aí para 31 a 40, 42 na margem de erro. É bush talk, né? Total. Total. Grande bush talk, né? Ah, vamos... Avançando. Ó. A Immutable. A gente tá falando de gaming. Acabou de levantar aí 200 milhões pra blockchain gaming. Plataforma trade de NFT. Segura essa aí. Tem dinheiro infinito nesse mercado. Em olhar para o mercado de gaming, metaverso, NFT voltado para gaming, existe dinheiro grosso nesse mercado. Dinheiro de verdade. Levou o valuation dos caras aí para 2.5 bi. E detalhes. A Immutable acabou de receber esse investimento monstruoso. Está utilizando tecnologia da StarkX. Vamos lá. A gente tinha falado, e não são só eles, porque aí eu vou falar porque que eu tô bullish com essa história do StarkX. Tá? Vou dar um pulo aqui. A StarkX utiliza ZK Rollups. Vocês lembram lá do lançamento do ZK Rollups na Polygon? Eu falei, gente, isso aqui é muito legal. Vai trazer mais velocidade aos rollups. Então a gente tem a Arbitrum e a Optimism, que trabalham com os Optimistic Rollups. Tem live anterior explicando como elas funcionam no detalhe. A gente tem uma live que a gente assistiu o lançamento dos ZK Rollups na Polygon. Assistimos, acompanhamos ao vivo. Teve até o Vitalik ao vivo lá no programa. Vitalik participou do Morning Crypto, vocês lembram? Né? Teve edição essa do Morning Crypto só para o Vitalik poder participar. Vocês lembram disso? Onde foi explicado no detalhe o que são os ZK Rollups. Então não vou entrar no detalhe. Vou fazer só por cima, superficial. Quem quiser saber o detalhe, procura nos Morning Cryptos anteriores. A gente fala de
Optimistic Rollups. E a gente fala sobre ZK Rollups. Tem lives explicando no detalhe como elas funcionam. Bom, ZK Rollups. Estava extremamente otimista e feliz com o lançamento do ZK Rollups na Polygon. E que isso está muito alinhado com a proposta futura do Ethereum. Onde o pessoal fala que não está sendo desenvolvido direto no Ethereum, porque é caro, mas está sendo desenvolvido na Polygon e que isso pode e será adotado pelo Ethereum no futuro. Fatão. Tá? Fatão. ZK Rollups é, de fato, atualmente, o futuro da escalabilidade do Ethereum. A gente já viu que não tem capacidade de escalar por conta própria. Então, eles vão depender de esquemas off-chain e on-chain para processar essas transações fora do Ethereum, autenticar essas transações no Ethereum. Tamo junto. Tamo junto, Tommy. Tamo junto. Obrigado pelos 4 meses, viu? Obrigado pelos 4 meses. Então, eles vão trabalhar em conjunto com o Ethereum para fazer a escalabilidade. Processa as transações fora, registra a autenticidade das transações de maneira verificável no Ethereum, fica muito mais barato e você processa milhares, milhões de transações. Então, o custo de transação, lá no final, fica muito baixo. Tá? Então, a ideia desses rollups é trazer escalabilidade. Escalabilidade. Certo? Beleza. Olha só. A Starknet está sendo lançada na Alchemy. A Alchemy é um blockchain, assim como a Polygon, assim como a Harmony, assim como a Phantom, né? São blockchains de Layer 2 do Ethereum que estão trazendo aí diversas inovações que muito possivelmente serão aplicadas diretamente no Ethereum no futuro. Então, olha só. A Alchemy, notícia novíssima, que tinha que mandar o Breaking News aqui. Volta, né? E volta. Então, cara, isso é uma ótima notícia. Isso é uma ótima notícia. A gente tem uma das grandes promessas que a Polygon já está implementando. A Polygon fez aquele lançamento todo. Mas a Starknet está desenvolvendo por conta própria ZK Rollups. A parte não é a da Polygon. A parte. E a Alchemy passa nesse momento a utilizar a Starknet, os ZK Rollups dos caras. Eles estão prometendo 100 vezes em 100 vezes a redução de fees. Cara, isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso. A Alchemy já faz um baita de um trabalho bacana. Aí vem os caras e colocam mais uma camada irada. E aí, quem mais tá usando? Pô, essa startup que acaba de receber 200 milhões de investimento para trabalhar a área de blockchain gaming. Utilizando agora ZK Rollups da Starknet. Também. Immutable X vai utilizar essa camada de Layer 2. O Immutable X é uma solução de Layer 2 para tokens no Ethereum, um blockchain próprio. Também implementando a mesma tecnologia de Zero Knowledge Proof dos caras e está sendo implementada na Alchemy. Algo me diz que o projeto do senhor Stark. Até a música, né? Até a música do Avengers. Lembra, né?
O ZK dos caras parece que tá legal. Vamos ficar de olho. O Magal perguntou ali, qual a diferença entre o Stark pro Snark? A diferença básica é que os Snarks dependem de um setup confiável. Para você colocar ele no ar, o setup do Snark, ele te dá um resto, a gente chama de lixo. Ele tem que ser descartado. É um lixo atômico. Se aquele lixo não for descartado, ele pode ser utilizado para descriptografar toda a cadeia, toda a história para sempre. Descriptografa tudo. Então, no momento da criação do setup do ZK, utilizando Snarks, ele te retorna um lixo que tem que ser descartado. Ele não for descartado, é o maior ponto de vulnerabilidade. Então, por isso que o setup do ZK Snarks a gente chama de cerimônia. É feita uma cerimônia, porque você precisa de testemunhas para comprovar que esse resíduo é descartado. E todo mundo viu, foi descartado. Ninguém tem acesso a esse resíduo. Depois do descarte, ninguém mais consegue descriptografar. Impossível, impossível. Tá? Então, esse resíduo tem que ser descartado de maneira segura no setup do ZK Snarks. O ZK Starks permite um setup que não deixa resíduo. Por isso que eu sou muito otimista em relação aos Starks, porque ele permite fazer o setup e dar início à rede sem que haja um resíduo, um ponto de falha que você tem que confiar. Por isso que eu acho que Starks é mais legal que Snarks. Hoje, na época que eu escrevi o Hell, não existia um protocolo Starks, um ZK Starks, não existia. O estado da arte eram os Snarks. E agora existem os Starks. Bom dia, cheguei nos Starks. Pois é, Jeff. E aí, temos a Starknet. Temos o Starknet. O ponto de crítica, até o momento, não temos. Até o momento, a crítica é processamento, que o ZK sempre pede muito processamento, ainda é alto, né? Mas que estão otimizando. Então, por enquanto, o Stark não tem um ponto de crítica como a gente sempre teve no Snarks. A gente olha pro... Desde o início, o Snark sempre teve. E aí tinha uma solução, que era uma cerimônia de setup. O Stark não tem. Então o Stark, cara, é tão bem visto justamente pelo fato de não ter que fazer uma cerimônia. Não tem um setup, que fazer um setup confiável, não tem. Você botou, tá funcionando. Então até o momento, não tem críticas em relação ao Stark, porque ele é a solução, em princípio, definitiva pro Snarks, trazendo o mesmo nível de segurança. E a galera tá otimizando com os Planks, Plank 2, a gente viu o Plank 2 lá, o pessoal da Polygon trabalhando com o Plank 2, que aumenta a velocidade dos Starks, do ZK Stark, absurdamente. Vitalik é super fã dos Starks, desde que cogitaram a possibilidade do Stark. Ele já começou a falar sobre, aí foram lá, puseram o protocolo de pé e, cara, é o futuro trabalhar com Starks, assim. É o futuro trabalhar com Starks, ao invés de Snarks. Hoje, o Stark ainda é muito recente. É muito recente, né? Mas, daqui 1-2 anos, os caras falar... Implementei em ZK Snark. Você vai perguntar, por que você não fez em Stark, cara? Você tá maluco? Por que eu quero ter que confiar nesse maldito desse setup, que é uma treta? É uma treta fazer esse setup confiável e descartar de maneira segura esse resíduo, esse lixo atômico que o ZK Snarks deixa. Tem o potencial de estragar tudo e vazar esse resíduo. E alguém ter posse desse resíduo do setup do ZK Snarks.
Pois é. Coach Bêbado, obrigado pelos 5 meses. Tamo junto. Valeu aí, brigadão pelos 5 meses, viu? Obrigado mesmo. Nossa, quem que é? Doutor Lotista. Bom dia. Bom dia. Tem que fazer. Lotice, houve uma piada interna no bloco mais recentemente, alguns poucos minutos atrás. Um senhor doutor que está apresentando o projeto de lei lá pro Parlamento Europeu. E o cara botou doutor no Twitter. Ele provavelmente gosta de ser chamado de doutor. Aí todo mundo que começa com D aqui no canal virou doutor alguma coisa. O Danilo virou doutor Anilo. O Balotim virou doutor Balotim. O Delotice vira doutor Lotice. Obviamente, virou doutor Lotice aqui no canal, já pelo alastro, né? Aí a gente não deixa passar, não. D é de Daniel. Ah, beleza. O D do Balotinho, o Balotinho não falou até agora. Doutor Daniel Lotice. Ah, é doutor já. Já era. Né? Diploma em NFT, por favor. Vamos mudar o nick para doutor de inflação. Pode ser, Jeff. É só colocar D na frente do Jeff. É só colocar D na frente do Jeff, já virou doutor. Fala, Lotis. Doutor Lotis. Pronto, doutor Lotis. Ó, o doutor Douglas. Voltou doutor Douglas aí no chat também, ó. Tá de volta, doutor Douglas. Tá aí também. A entrega agora, Douglas. Ô, Raios, já começou o alastro? Já começou o alastro? Vai, mano. Você precisa do quê? De fundo musical? A gente prepara um fundo musical aqui, cara. Você vai fazer vamos fazer... Vai ter de novo o break-in? Qual é, Douglas? Já começou a falar a segunda vez. Agora fala, é o quê? É David. David Balotin. Doutor David Balotin. Doutor David Balotin. Já temos aí, então. Doutor David. Ô, doutor David é muito nome de doutor, né? Ô, por favor, poderia marcar uma consulta com o doutor David? Doutor David Balotin. Doutor David Balotin. Pois é. Doutor David Balotin. Doutor David, pois é. É gringo, né? Você vai falar com o cara? Por favor, fale com a minha secretária. Doutor David é amigo do Doutor Áuzio. Doutor Áuzio Varela. Pois é. Vocês me detonam a pauta do dia quando começa com esse alastro. Pois é. Pois é, alastro demais. Voltando aqui para as empresas Stark, né? Voltamos aqui para as empresas Stark, para a Starknet. Também não tem como não alastrar, né? Aqui já virou Starknet, já é alastro, a gente não consegue sair do alastro. Muito embora Starknet seja relacionado aí à tecnologia, cara, as empresas Stark aí, né? Alastro never dies. É. Alastro never Dr. Ais. Pois é. Vai, vamos que vamos. Vamos que vamos. Cadê? Eu dei um pulo aqui para as Starknet. Porque eu queria chegar aqui, ó. Falando em Starks. Breaking news! NFT hunters are suddenly rediscovering forgotten vintage collectibles. An old NFT game, Spells of Genesis, is experiencing a record-breaking resurgence in popularity. The increase in... Cara, vamos fazer uma pausa aqui. Spell of Genesis.
foi criada em 2015 e era uma plataforma, um jogo em NFT, um jogo de NFTs. Hoje a gente chama de NFT, na época não. Todos os ativos, atributos, elementos e itens do Spell of Genesis eram NFTs. Estavam todos registrados em blockchain. Isso foi feito em 2015. A onda de NFT com gaming está agora explodindo. Mas quem tem itens dessa época do Spell of Genesis, meu Deus. Tá rico. Sales to new buyers has been astounding. Spells of Genesis is a blockchain-based card game built on Counterparty. Vamos pôr a legenda em português? Essa legenda moral em inglês aí pode atrapalhar. Então vamos lá, ó. Tá com legenda agora em português. Pro Spell of Genesis. Vamos pôr no início de novo aqui, cara. Essa animação ficou maravilhosa. Ó o Dr. Lotis. Que honra virar doutor no Dia Internacional da Mulher no maior e melhor canal de todos. Obrigado, Dr. Lotis. Obrigado, tamo junto. Vamos falar sobre Spell of Genesis. Muita gente não conhece Spell of Genesis. NFT hunters are suddenly rediscovering forgotten vintage collectibles. An old NFT game, Spells of Genesis, is experiencing a record-breaking resurgence in popularity. The increase in sales to new buyers has been astounding. Spells of Genesis is a blockchain-based card game built on Counterparty, an early contract layer of the Bitcoin blockchain that allowed creators to mint and distribute their own tokens. However, as Bitcoin's fees rose and Ethereum's popularity soared, Counterparty became largely obsolete. But in mid-2021, suddenly began to attract fresh interest from NFT collectors, all because of the rare NFT cards from Spells of Genesis. Now, investors are flipping 20 to 25 Counterparty collectibles per day, some for as high as 10 Bitcoin. A year ago, no one cared. You could have bought one for a couple of $100. Today, that club is for millionaires only. Some of the rarest Spells of Genesis cards have recently sold for over $500,000. According to Shaban Shimei, blockchain pioneer and CEO of software company EverDreamSoft, it comes down to accessibility, and the times, they are changing. It amazed me how this, I would say, vintage project suddenly got vintage attention, that blockchain, everything stays forever. Let's step into our time machine for a moment and travel back to the year 2015. It's September. Eu estava lá, the price of Bitcoin estava lá. Is $236. They Ethereum's Genesis block isn't even 2 months old. And Shaban Shimei has just launched a token sale for the first ever blockchain-based mobile game, Spells of Genesis. So we were a game company at that time. We had an up and down. Then the whole market shifted to free to play and big names like Warner Bros. Or Blizzard came. So it was very hard to compete for us. Doing things in Switzerland is much more expensive than a lot of other places. So we had to come with an idea that is completely different. And then I found blockchain, and I found blockchain very fascinating because there was new idea coming every day. So first it was very on speculation. So I saw article and I see, oh, there is this Bitcoin. The price went from $50 to $100. And I thought, yeah, I should buy it. Some. And then I started to get interested of what it is exactly, how it works, and I was completely blown away. It's a big technological innovation, but it also redefined economics, governance, and it's a big as the invention of internet when you start understanding it. Previously, we had a game called Munga on mobile, and we saw that items has real value and people were ready to pay to other player a lot of money. And I thought, okay, with crypto, we could give people the liberty to really own what they purchase and to do whatever they want with it without us being in control. And this emulates the physical world. Giving something physical or on chain will survive for years. When the game is closed or stopped, the assets stay. And I think that's a defining point
I wanted to base my strategy on. In 2015, people barely understood Bitcoin in terms of money. So telling people that we're going to put game asset, it was really hard to explain to people. Family and friends didn't understand what I was doing. Also, the community, the gamers, didn't understand that true ownership was real added value for them. Even one of my former employees who came back to work, she thought when she heard that we're using blockchain, maybe that we're doing some illegal drug trafficking or something. But the crypto community, I found, I would say, a new family, because I really loved to discuss and see the innovative projects that people were building. And that was a very interesting experience to meet these people who are genius and a bit crazy. I'm quite happy that everything is taking on and took on and gave us the time to build the ground for the future growth. While the game surged in popularity for a year or two around the time of the ICO boom, it was eventually overtaken by non-fungible projects like CryptoKitties, and its collectibles more or less faded into obscurity. For the next years, the completed Spells of Genesis mobile game was gathering dust on the favorite app stores. Until one of the things I was telling everybody in 2015 is we want our cards to be on museum in 50 years from now, because we know blockchain will change the world. And we know that at some point people will look back and see how it all started. So we designed the cards to survive even the game. So it was expected that the card will take value over time, but we weren't prepared as sudden rush like we saw 3 months ago. We got a spike of usage, but especially on the price. But I always value achievement and doing things over receiving easy money. I can never be bored in that field, and I already have a project that I will do in the future that will revolutionize in the use of computer in general. So once I'm big enough on the blockchain gaming, that would be my next thing. I really want to come with something that changed people's lives. God, né, produção? God produção! God produção! Pra onde estamos indo? Pra onde estamos indo? Pra vocês verem, nunca é tarde. Ele, em 2015, ele olhou e o mercado tinha ido pra um outro lado. Em 2015, na sequência, lançamento do Ethereum. CryptoKitties, CryptoKitties praticamente sepultou o Spell of Genesis e fez muito barulho no lançamento do Spell of Genesis, era muito legal, né? E aí CryptoKitties sepultou, assim, pôs a pá de cal no Spell of Genesis, porque quem falava, mano, olha os fees do Bitcoin, quem que vai jogar essa porcaria no Bitcoin com o Ethereum que o fee é baratinho? E era, né? E era. Olha como as coisas se transformam, aí o Ethereum ficou essa loucura, é impossível você ter um game no Ethereum. Quem era CryptoKitties? Foi para as outras, produziu o próprio blockchain, Flow. Tá lá, os caras estão trabalhando. Né? Para vocês verem que nunca é tarde. Uma ideia que você tem agora, se você colocar em prática agora, pode ser que este momento seja o momento da inovação, não importa o quê. Faça aquilo que você tem que fazer e faça agora, faça hoje. Né? Ah, mas eu não sei amanhã. O cara fez em 2015... A coisa explodiu agora porque a galera tá querendo o vintage. Explodiu a coisa do, ah, qual o NFT mais antigo? Qual? Tá lá. Tá lá. Né? O Spell of Genesis foi feito no Bitcoin. Por isso tá, tem tanto valor hoje. O preço é muito alto. Para colecionadores. Taca-lhe pau nos porcótipos. É isso aí, Jeff. Taca-lhe pau nos protótipos. Nos porcótipos, meu amigo. Taca-lhe pau. Não perca, porque hoje, aí vai olhar daqui, sei lá, 5 anos de novo, 7 anos, vamos falar aí, próximo de 2030, eu olhar para trás e falar, meu Deus,
olha o que tem no mercado agora que tá surgindo, e os caras estão comprando um NFT que custava R$1 em 2022, cara, agora vale tanto. Olha esse projeto, olha essa estrutura, olha esse blockchain que ninguém dava trela. Olha essa tecnologia que todo mundo achava que não ia funcionar, o tal do ZK Starks. E agora é tudo ZK Starks, porque, meu Deus do céu. A gente nunca sabe. A gente nunca sabe. Isso que tem que fazer. Tem que fazer. Não pode perder tempo aí. Deixar de fazer o seu projeto, cara. Esse é um exemplo. E o projeto do Spell of Genesis, espero que vocês vão dar uma procurada no Spell of Genesis. O trabalho é maravilhoso, cara. É muito legal. É muito legal. Ia! Ah, lembrar Ed do Awards, pra quem chegou agora. Obrigado, Slapeles. Ó, tô concorrendo aí. Crypto Awards, assim, não, Slapeles, eu sou muito zero à esquerda, cara. Sou muito zero à esquerda. Deixa eu abrir aqui, ó. Obrigado, se não são vocês também, eu sou, cara, obrigado, valeu. Ó, quem tá no chat agora, quem tá assistindo o Morning Crypto neste exato momento, não deixe aí de votar no Crypto Awards. Acontecerá em 18 dias, tá? Dia 26 de março. E você vai concorrer, se você votar, é só votar, só votar. Concorre a uma Trezor T, 5 Crypto Steel. E as categorias em que você vai votar: melhor exchange brasileira, melhor exchange estrangeira, melhor criptobanco, melhor influencer masculino, melhor influencer feminino, Tata Sata, e destaque do ano. Temos dois representantes da Convex Research aí. Votem, concorram. E se não votar no Ed, que foi, tá lá na lista de melhor influencer masculino, tá banido. É, isso aqui você já sabe como que funciona a regra aí, estará banido do chat, tá? Então, não deixe de fazer o seu voto. Passar o link do vídeo? Passo sim. Tá? Não deixe de votar, vota lá, se ajuda muito, ajuda muito. Começou nessa carreira de vídeos agora, né? Sou novo nesse mercado. Aí, de repente, eu gostaria de levar um prêmio de melhor influencer, ia ser muito legal. Porque, assim, né, é legal, me puseram pra concorrer lá, então vamos até o fim. Então conto aí com a ajuda e o apoio de todos do bloco que estão assistindo o programa, que acompanham o programa Morning Crypto, não deixem de votar no Crypto Awards, cara, é muito rápido, é pá, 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 tá votado, já tá concorrendo. Se você ganhar vai ter dancinha do Galopira, vai ter Galopira, eu prometo que se eu ganhar vai ter Galopira. Se eu ganhar, vai ter galopira, né? Ganhar, vai ter galopira. É, acho que isso aqui ia ser muito legal. Você é campeão, Ed, relaxa, não precisa deles. Eu concordo, Bira. Eu sou, olha só, isso é uma coisa... Comigo, eu já falei aqui. Eu nunca corri atrás de seguidor, nada. Por quê? É muito simples. O que a gente tá construindo aqui é uma comunidade. Eu não tô... construindo uma base de seguidores. Eu não quero seguidores. Eu quero fazer parte de uma comunidade que é respeitosa, que vai propagar os conceitos corretos do universo cripto, não esse monte de bullshitagem de políticos, não. Você vai falar com o seu amigo, você vai ter embasamento para falar uma coisa baseada em fatos, não em besteiras que a galera tira da cabeça, tica, né? Sei lá. E, cara, isso que a gente tá construindo aqui, eu dou muito mais valor pra construção de uma comunidade do que construir uma base de seguidores. Construir uma base de seguidores, eu vou falar que é relativamente fácil. Tem, inclusive, pacotes que você paga que seu Twitter bomba. Seu Instagram bomba de seguidores. Seu, sei lá, YouTube bomba de gente. Mas não é essa a proposta, eu nunca fui disso. Tanto é que eu não tenho uma base de seguidores. Não tenho base de seguidores. Mas a galera com quem eu me relaciono, meu amigo, é uma galera ponta firme. E falar o quê da comunidade do bloco? Que está sendo construída. Olha a qualidade das discussões, dos bate-papos que acontecem no Discord, por exemplo. A galera se ajuda, a galera se apoia, e a gente tá fazendo coisas, inclusive, fora do universo cripto, embora o prêmio seja cripto,
prêmio em Bitcoin, R$1.000 em Bitcoin, mais R$500 em Bitcoin para os primeiros e segundo lugar do torneio, não é um torneio dentro de uma plataforma cripto, e não precisa ser. Mas é uma parada super bacana que a gente conseguiu botar de pé graças à comunidade. E a comunidade ajudou a colocar isso de pé. Então é uma coisa que a gente está fazendo junto, saca? Eu dou muito mais valor para isso, a construção de uma comunidade. Isso é, para mim é muito mais legal do que ter 5 milhões de followers. Não é a mesma coisa. A comunidade é uma coisa que tem a capacidade de andar sozinha e propagar bons ensinamentos para os outros. Sei lá, cara. Pessoas que carregam uma coisa do bem, assim, que seja uma coisa bacana para todos. E esse é o tipo de legado que eu prefiro deixar. Ter seguidores é uma outra parada. Eu nunca me coloquei numa posição onde... porque você ter uma base de seguidores é aquela coisa do cara ser a estrela e a galera tá... não é isso, cara. Não é isso que tem valor e que deixa legado pra comunidade. Isso é uma coisa que se constrói em conjunto. Conjunto, né? Ó, chegou a comida, chegou a comida. Teremos janta hoje. Teremos janta. Isso pra mim tem muito mais valor. Mas eu fico feliz, é óbvio. Já que falaram, o Ed pode participar e tá aí com a lista dos influencers, vamos ver até onde chega. Vamos ver até onde chega, né? Vamos ver até onde chega. Até porque, obviamente, se a gente tiver mais pessoas dentro da comunidade, é uma comunidade que já passou a filtrar sozinha a qualidade das pessoas da própria comunidade. Cara, que comunidade que... Quem já recebeu o link de scam na comunidade do bloco? Acho que ninguém. Porque não tá acontecendo, não tem esse tipo de gente dentro da nossa comunidade. E é uma comunidade aberta. Quanto mais pessoas bacanas, como são as pessoas que estão dentro da comunidade hoje, puderem se aproximar, melhor. Fortalece, né? Só quando eu sorteio um Satoshi. Pois é, quando sorteia Satoshi, aí o alastro corre solto. Já tem 400% em 6 horas. Aí é alastro, né? E é isso, cara. Eu tô tentando fazer minha parte num momento... Que eu comecei como um projeto no momento de... momento livre de uma coisa que eu faço todos os dias, que é me informar de tudo que tá acontecendo. Isso eu faço. É um fato, faz parte do meu dia a dia. Consumir informações na velocidade da luz. Eu faço isso o tempo todo. Comecei. Depois que eu comecei, aí veio o pessoal da Convex. Falou, caramba, Ed, a gente precisa de mais coisas como essa que você está fazendo. A gente quer te incentivar a não parar. Então começou a parceria para incentivar a não parar. Depois me convidaram para participar de CTO e aproximar e continuar desenvolvendo mais coisas e mais conteúdo. Cara, os caras me patrocinaram esse micro... Só para entregar com conteúdo com mais qualidade pro bloco, cara. Porra, mano, isso aqui é muito legal. Ó, Joseira, fico feliz com sua postura, porque querendo ou não, quando tá lá concorrendo, tá representando toda a galera do bloco. Isso, exatamente, Joseira. Eu espero poder representar bem a galera, né? É isso, cara. É isso, vamos junto. A gente tá construindo isso junto. A galera que eu trouxe até o momento pra entrevistar e tal, quando eles veem a postura do chat, cara, os outros, a outra galera, vamos combinar dos influencers de verdade, porque eu sou influencer moral, né? Falar dos influencers de verdade com uma porrada de seguidores, mano, você não consegue, o chat, pelo amor de Deus, cara. Rafa Brewer! Tem mais alguém aí que é perdidaço em NFT? Rafa, eu vou ser bem sincero. É difícil. É um mercado extremamente bagunçado, tá? NFT é uma coisa que precisa entender o conceito, que é um ativo em blockchain. O NFT de arte ou colecionável é uma coisa do momento. É o que tá na hype. O que eu te aconselho é, de repente, dar um pulo no nosso Discord, que
a gente, o pessoal discute bastante coisa lá no Discord, e você pode inclusive trazer as dúvidas, né? O que eu faço aqui na live é trazer casos, exemplos, para as pessoas conseguirem compreender de onde está vindo e para onde de repente está indo. Para onde está indo. E todas as possibilidades. Então, primeira coisa que a gente tem que saber é: NFT é um tipo de ativo que existe no blockchain. Ele é único e exclusivo para o dono. Ponto. Pode ser usado em jogo? Pode. NFT para gaming. Pode ser de arte? Pode. Artistas produzem a sua arte e vendem essa arte única e exclusiva para quem quer comprar. Beleza. Podem ter itens em série colecionáveis? Pode. É o tipo de NFT que a gente faz aqui, distribui e dropa para a galera. Mas, um certificado de conclusão de curso registrado na sua identidade, na sua wallet, que é, também é um NFT. Hoje, o termo é NFT. Ontem, eu usava o termo ativo único e exclusivo na sua identidade. Hoje, é mais fácil eu falar, é um NFT. A sua carteira de trabalho é um NFT. E cada posição de empresa que você já trabalhou é um NFT na sua carteira de trabalho. A sua licença de direção, a propriedade do seu carro, o documento do carro, o documento da sua casa, então o NFT da então, ele vai muito além, o conceito de NFT vai muito além dessa loucura que está acontecendo agora, neste momento, com os NFTs de arte colecionáveis. Foram eles que trouxeram para o mainstream. Mas isso chegou no mainstream sem que as pessoas tivessem ideia de onde vamos chegar com isso no futuro. A galera está pensando só na monetização de curto prazo. E a gente aqui no bloco, a gente sobre a utilidade dessa coisa no longo prazo. Para onde vamos com isso? Tá? Ah, o Joseira mandou. Tem um episódio massa sobre NFT com o André Mazzo. Tá no YouTube. Vale a pena ver. Tem um episódio. É verdade, viu, Rafa? Tem um episódio que a gente trouxe um cara aqui. A gente falou muito sobre NFT com o André Mazzo, que é o fundador da 1A1 Cripto, é um P2P, é um vendedor P2P, comercializa criptomoedas em geral, está no mercado de NFT. Está no mercado de NFT, manja muito. Amizinho, eu tinha minhas dúvidas se você existia mesmo, era uma IA criada. Ah, eu não vou dizer se é um robô ou não, eu vou dizer que, né, posso me sustentar sozinho, né? A gente não acha a mulher ideal, a gente cria, mas nesse caso não. Foi ela que me achou. Já falei várias vezes aqui, foi ela que me tirou do buraco. É. O KM Treco, quanto você tem de astigmatismo? Eu já perdi a conta. É hipermetropia, astigmatismo e aquela outra parada de véio lá que só dá depois de véio. Que apareceu aí também. Né? Mas é astigmatismo, é uma cacetada de astigmatismo. Eu tenho bastante de hipermetropia agora também. Só vai piorando, né? E aquela parada de véio lá. Olha lá, o Jeff já comprou com o André. Cara, o André é um cara de confiança. Presbiopia. Deve ser essa aí, de véio. Presbiopia. É presbiopia porque eu tirava a sala falando que eu tinha entrado pra igreja. Era alguma coisa porque... São minhas referências aí. É a parada de, né, de igreja, é presbiopia. Certeza que é presbiopia essa aí mesmo, que é de velho. Eu lembro que era bagulho de igreja. Eu tinha depois de velho, entrei pra igreja e fiquei cego. Foi essa parada aí, presbiopia que a igreja dos velhos lá me colocou. Beleza, Rafa, entra lá no Discord, lá a gente discute. Lá o que eu puder ajudar também, chama lá. A gente, de repente, consegue ajudar em alguma coisa. É, tá zicando. É um caso aí. Ó, o Elber achou 15 usos diferentes de NFTs. Ó lá, o Elber mandou um link aí no chat. Bacana, bacanoso. Bacanoso, é verdade. É um corte? Isso aqui é um corte, ó. Na época que tinha corte no canal. Nunca teve, né? Corte no canal. Isso é uma vergonha. Corte moral, né? Nossa, cara, o Elber, ele é a biblioteca do bloco, fatão.
Não sei nem porque não tá carregando, mas tá aí, ó. Vou pôr o QR Code. 15 usos diferentes para NFT. Aqui, tá no link. Não tá carregando, sei lá o porquê que não tá carregando. Mas tá aí, diz que funciona o YouTube, né? E aí, vai YouTube. Nossa, o vídeo no YouTube tem quanto? 40 views o vídeo no YouTube, o corte, olha lá. 45 views. Tá? Bom, tá aí. Tá aí o QR, ó. QR na tela. Dá aquela pistolada no QR Code e você acessa o conteúdo. Acessa o link direto aí. Ah, o Elber colocou, vou colar também. O Elber já colou, mas vou colar também no chat aí, ó. Tá aí, 15 usos diferentes para NFTs aí, tá? Falando sobre o sorteio, a gente já tá caminhando aqui pros finalmente, depois desse vídeo muito bacana sobre Spell of Genesis, né? Olha só, a gente vai sortear em minutos, essa camiseta maravilhinda para as Beat Girls, aqui em comemoração especial ao Dia da Mulher, ao Dia Internacional da Mulher. Então, vai ser exclusivo para Beat Girls. Exclusivo para Beat Girls. Tá? Exclusivo para Beat Girls. Sorteio aqui dessa camiseta maravilhinda aqui para a mulegada do chat. Então, indo para os finalmente, vamos fazer o sorteio dos Satoshitos? Eu ia entrar na parte de DAO, mas vai ficar para... Ah, Behance. Não, eu falei que ia falar da Behance. Vamos falar da Behance? Antes do sorteio, último tópico, tá? Participar do sorteio de Satoshis, é só escrever Satoshitos no chat e vai vir aí, Satoshitos com S, tá? Mandou Satoshitos, já tá inscrito. O sorteio acontece já. Olha só, a Behance, artistas digitais agora. Vamos lá. Artistas digitais, estou falando com você. Com você, artista digital. Vou pôr de novo. Cadê? Estamos de volta! Foi o Putin que nos sacaneou aqui, ó. Estamos de volta. Travou, mano. Travou a live, caiu a live. Tá? Nos artistas digitais, relaxa, como na nossa área, né? Fui falar de Adobe, olha só o que aconteceu. Fui falar da Adobe, artista digital, já... Ah, pronto. Beleza. Ferrou a gente. Testando. Então, estamos de volta. Artistas digitais. Pronto. Mano, quebrou foi tudo, cara. Eita, pera aí que eu tô voltando. Quebrou foi tudo. Olha que F. Deixa eu só arrumar outra aqui. Beleza. Tô de volta. Ed, não mata nós do Coraca ou Nankkk. Pesou a rede, caiu. Pois é. Olha lá. Artistas digitais. Estava falando contigo. Artista digital. Né?
O Behance, que já é muito conhecido dos artistas digitais e que é a plataforma da Adobe, adicionou suporte à Solana. À Solana. O que que isso que acontece com isso aqui? Significa que criadores que têm seu portfólio no Behance poderão autenticar e criar NFTs das suas criações diretamente na Solana. É só instalar a Phantom Wallet no browser. Phantom Wallet, tá? E você vai conseguir autenticar, criar NFTs das suas criações do Behance diretamente na Solana. Antes, era no Ethereum. Ethereum é caro? Pra caramba! Ah, eles tinham feito um jeito lá que dava até pra usar o NFT de profile. Tava assim, só que o fim no Ethereum já viu, né, cara? O fim no Ethereum já viu, não dá. Aí os caras fizeram a parceria com a Solana e você vai poder fazer as mesmas coisas diretamente na Solana. O cara mandou um tweet aqui falando, ó, nossa missão no Behance, né, tá à frente, dar um pulo aí de uma década. É ajudar todos os criativos nas suas carreiras, nos seus próprios termos. Você escolhe o que você vai fazer freelance, você escolhe se vai fazer gigs aí de full time, você escolhe se vai oferecer assinatura, se vai vender template, se vai fazer live, o que você vai fazer? E outros podem vender NFTs, por que não? Né? Então, começando hoje, você pode conectar. Começando hoje. Ontem, né? Você pode conectar a sua wallet Phantom e fazer showcase dos Solanas, dos NFTs da Solana aí no seu profile Behance. Você pode aí. Cara, isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso para artista. Tá? NFT na Solana custa nada. Aí, ó. O que é mais importante aqui? Essa thread que o cara mandou, essa thread aqui, ela dá uma dica de plataformas, ó. Plataformas que você pode usar. Olaplex, Metaplex. Você pode... Eu falei, ó, escutei algumas coisas boas aí do Marketplace e do Magic Eden. Magic Eden é bacana, tá? A gente já falou sobre ele aqui. Pode dar uma olhada no Magic Eden. E vai que vai. Entra nesse link aí. Vê o post do cara. Light Knight foi pra Solana, Tuco? O Light Knight do Petri? Era o Petri, né? Eu não sabia, não. Não sabia, não. Interessante. Interessante. Então, eu tenho a MetaMask aqui. É só instalar a Phantom. Junto. A Phantom é o MetaMask da Solana. Falou, Tim. Phantom é o MetaMask da Solana. Mesma coisa. No fim das contas. Tá? Mesma coisa. Parecida, né? Parecida. É que da Solana, ela é meio... Tudo da Solana é meio... Meio, sei lá, lua, meio espaço, assim, né? É outra pegada. A Phantom é muito boa. Então tá aí a dica. Tá aí a dica. Criadores. Criativos. Artistas digitais. Vocês podem ter suas criações todas na Solana, no Behance, através da Solana. Olha só que maravilha. Olha só que maravilha. Tá? Fica a dica. É uma maneira aí de vocês tanto anunciarem seus trabalhos. Quem for rápido, viu, Palotinho? For rápido, Palotinho. Pode ser que tenha aí novas oportunidades aí no meio das criações digitais, porque tá muito no começo. E a gente já viu que quem começa, pega as trends no comecinho, tem benefícios. Né? Fica a dica. Não sei. Eu não tô querendo influenciar ninguém. Não tô querendo influenciar ninguém. Mas, né? Mas, sabendo aí. Olha lá. Ô, Balotim.
ampliar o mercado e entrar no mercado de NFTs fazendo commission em NFTs. Ou fazendo suas artes em NFT e comercializando elas nos marketplaces. Vai que o Dr. Balotin fica famoso e aí temos um famoso aqui, hein? Hein? Não sei, né? Não sei. Só dizendo. Só dizendo. Né? O Bira. Ed, você sabe se dá pra fazer um negócio de arquitetura 3D e fazer o NFT dele na Solana? Dá. Oxe. Oxe, se dá. Tá? Ah, quando fala muito baixo não pega, pode ser o gate. Pode ser o gate limit aqui. Pode ser o gate. Pode tá. Aí não pegou o balotim, né? É o gate tá ali. É ele. Certeza. Ah, não deu pra fazer piada. Não pegou. Tudo bem. Mas eu tava falando do balotim, tá? Balotim. O baixo era balotim. Era isso que eu tava falando. Tava ficando mudo. Tá? É que eu não queria influenciar ninguém. Falar de arte digital, produzir arte digital, publicar na Solana e de repente vender no Behance, viu? De repente rola. Não sei. Não quero influenciar ninguém. Pegar uma trend nova que saiu ontem, aí super nova. Não é todo mundo que tá na onda, viu? Aproveitar, de repente, uma oportunidade aí, né? Já pensou, Dr. Balotin aí? Fica famoso? Pois é. Bom, com a live de pé, sem quebrar. Vai nada, é só lembrança. Do bloco é só lembrança, Cadu. Do bloco, o NFT do bloco é só lembrança. Né? Pode ter valor aí porque a produção é do Dr. Balotin, né? E pode ser que fique muito famoso aí. Bom, vamos lá pro sorteio do Satoshi. Tem mais delongas? Né? Vamos fazer o sorteio do Satoshi, porque eu quero fazer o sorteio da camiseta na sequência. Né? Aí pras Beat Girls. O sorteio pras Beat Girls na sequência. Né? Então, vamos lá, ó. Pro sorteio, não percam. Beat Girls, chamem as Beat Girls. Vou dar tempo, aí vou fazer primeiro esse sorteio aqui. Vocês chamam as Beat Girls pra gente sortear pras Beat Girls do chat. Se tiver uma, tiver cinco, vai pras Beat Girls, tá? Beat Girls, já vai ter o sorteio pra vocês. Beat Boys vão ficar tudo de fora, tá? Mas esse primeiro sorteio é do Satoshi, ó. Elaine Layer, aí, Lia das Quebradas, já tá por aí, né? Lia das Quebradas já tá por aí. Então vamos lá, ó, cadê o meu contador? Vamos pôr aqui, ó, são 45 segundos, pra quem não escreveu Satoshitos, escrever. São os últimos 45 segundos pra você mandar os Satoshitos aí no chat, né? Olha lá, tem mais 30 segundos. 30 segundos. São seus últimos 30 segundos. É pra pegar os Satoshis do chat hoje, né? Ah, Beat Boys. Dá pra mandar uma música, não dá? Beat Boys? Dá, rola. Rola, Jeff. Satoshis, tá aí, ó. É 5, é 4, é 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshi sorteio de hoje? Renan Ferreira está no chat, Renan. Cadê o Renan Ferreira? Tem que estar no chat. Você sabe que é a regra. Tem que mandar um alô aí. Tô aqui. Levou, Renan, já levou, já escreveu, já apareceu aqui, ó. Renan, parabéns. Olha lá, o chat já começa a fazer a contagem pra sortear outro, né? O chat não deixa passar. Renan,
Tô te mandando neste exato momento. Socializa. Pode confiar no chat de olhos cara, fechados. Cara, vira tudo socialista, comunista nessa hora, né? Tudo safado. Tudo safado. Vacilou nessa hora, a galera já quer saber do seu Satoshi, mano. Deixa ninguém botar a mão no seu Satoshi, não, Renan. Satoshi aí são seus. Parabéns. Tá aí, ó. Tô te mandando neste... Aproveite a promoção Dia das Mulheres, WB400%, não em 6 horas e sim 3 horas não entra, nessa promoção. Não entra nessa não, não entra nessa não, que o chat alastra. Parabéns, Renan. Então aí, entregues. Você vai resgatar o seu Satoshi através de uma wallet Lightning do Bitcoin. Tá? Você pode utilizar, eu sempre recomendo aqui a Zibd, zbd.gg. É uma wallet super bacanosa, com uma usabilidade maravilhosa e é desenvolvida inclusive por brasileiros. Tá? Tem uma baita de uma reputação no mercado. Você pode resgatar lá pistolando o QR Code aí com a sua Zibd Wallet. Mas você também pode utilizar a Breeze Wallet, Blue Wallet, Zap Wallet. Cara, tem uma porrada. Tem uma porrada de Wallet Lite. Qualquer Wallet Lightning, na verdade, te permite resgatar o Satoshi do sorteio de hoje. Os sorteios de Satoshis já vêm com a funcionalidade de treinamento contra a Scam. Já, né? Sorteio de Satoshi já vem treinando. O cara já vem munido anti-scam, né? Já tem anti-scam. E os pontos, os bloquitos, que são muito importantes, são 2.189 bloquitos vezes 2, que dá exatamente 4.378 bloquitos. Tá aí uma fortalecida nos bloquitos do Renan também. O que seu e-mail e o que e-mail e meu. Ih! O que é meu é seu. Ah, o que é seu é meu e o que é meu. É isso aí, né? Dentro dessa... lastro comunista, já sabemos como que coisa funciona. Então, agora, depois do sorteio do Renan, né, que já foi, o sorteio pras Beat Girls, peraí, deixa eu tirar o countdown. Vamos tirar o countdown. Vamos pôr todos. Vamos pôr a keyword aqui. A keyword vai ser Beat Girl. Vamos de Beat Girl. Se a Beat Girl tiver sub, tem mais 3 vezes mais. Vamos de Beat Girl do bloco. Só Beat Girl, né? Vai só Beat Girl. Então, olha só. A Beat Girl que escreveu Beat Girl no chat já se inscreve. Já estará inscrita. Aí eu peço encarecidamente, que os meninos não alastrem. Que os meninos não alastrem, tá? A camiseta, vou voltar. Escreveu Beat Girl, tá participando do sorteio, tá? Escreveu Beat Girl, tá participando do sorteio. Então, meninas, mandou Beat Girl, tá lá no sorteio, tá? O que que tá sendo sorteado pras meninas no Dia Internacional da Mulher? Esta camiseta do bloco. Esta camiseta do bloco. Tá? Essa camiseta aqui que está sendo sorteada para as meninas, para as Beat Girls aí, no dia de hoje. Dia de hoje, essa camiseta bacanosa, tá? Muito boa mesmo, tecido muito bom. Ela sai direto dos Estados Unidos ou aqui da Europa. E aí, a Beat Girl que ganhar, só me manda o tamanho. Eu vou mandar o link, ó, eu vou pôr inclusive o link no chat. Ó, pus o link no chat. E a Beat Girl vai poder ver o tamanho. Olha só que legal. Você pode... Para você ficar na dúvida. Poxa, mas eu não sei se o tamanho é L, é M, é pequena, XS. Não sei qual que é. Né? Então você entra no Sizing Guide. Passa para centímetros. E aí você tem lá o tamanho da camiseta. Altura, largura, tamanho da manga. Tamanho da manga. Ó, a Miriam disse que a M é grande. Ela tem uma M. Essa camiseta. Tá? Então o tamanho dela, ó, é 49 centímetros por 66 de largura e manga de 16. Tá? E manga de 16. Então tá aí. Essa camiseta feminina aqui. Sorteio aí para as Beat Girls.
aqui hoje, né? Chamem as amigas, chamem as Beat Girls aí, e a gente vai sortear apenas, tão somente para as Beat Girls do bloco. Comemoração ao Dia Internacional da Mulher, que vocês merecem, porque vocês merecem, né? Mas pra mesinha, qualquer tamanho é grande. Olha o alastro. Olha lá, só não... Por mim tá banida. Eu não sei, porque tem uma amizade pessoal aí. Eu não sei, né? Mas por mim pode banir. Tá? Então, assim, as Beat Girls vão entrar, a que for sorteada, vai entrar no link. Vai entrar no size guide. Vai passar para centímetro, vai escolher o tamanho aqui direitinho, de acordo com as medidas. E aí vai me falar e me passar o endereço, tudo. A gente vai entrar em contato, vai passar o tamanho, o endereço. E aí é só aguardar. Já aviso que demora. Não é por nossa culpa. A culpa é dos Correios, né? A culpa aí é dos Correios brasilinhos. Tá feito? Acho que deu tempo, né? Temos aí, ó, Afonso Neto, Bira, Salastrador aí, ó. Já desmarquei, assim que funciona. Tem Kim Demonha, a Elaine não se inscreveu, Beat Girl no chat, a Lair, vacilona. A Elaine Lair não escreveu, mas eu sei que tá aí. Eu vou escrever ela aqui, ó. Dá pra marcar? Pronto. Marquei a Lair. Tá? Eu sei que tá aí. E apareceu aqui. Só tem ela. Cadê a Bia? Temil? Temil tá aí? Temil, chama a Slay, cara. Chama a Slay. Ah, você só funciona no countdown? Você só escreve nos 45 segundos? O countdown, quando eu colocar o countdown é porque vai acabar, mano. Eu vou botar o countdown aqui, já era. Lógico, sigo a... Não. Beat Girl é pra escrever, é pras Beat Girls que estão aí. Não, tem gente, ela é paraquedista, essa desgraça. Ela gosta de emoção, é adrenalina, né? Vivo perigosamente, é daquela que, né? Eita, lelê. Né? Só paraquedista ainda, aí deixa pra sacar... O, né, manda, comanda lá 2.500 a 1.000 pés, né? É, temos uma Beat Countdown Girl. Pois é. Ô, alastro. Cadê a Slay, Temil? Cadê a Slay? Slay. Mãe investidora. Mai Maeda. Takushi, cadê a Mai Maeda? Cadê a mãe investidora? É esse povo que tá aí? F. Gabrielas. Cadê a Slay? Slay não tá inscrita não, cara. Slay não tá aqui não. Tem que tá aí no chat. Assim, ó. Manda agora. É agora. Abre a live. Esteja. Escreve Beat Girl. Eu tô taxando todos os meninos aqui, ó. Meninos estão taxados. A produção tá fora. Então, tamanho do bico da produção aqui. Biazinha é ela? Ah, tá. Beleza, Slay. Tá desculpado. E produção. Então, acho que é isso, né? É isso. Tá na hora de liberar os Beat Boy. Que mané liberar Beat Boy que nada. Beat Boy presente. Não, cara. Não, hoje é dia da mulherada. Temos aí 3 inscritas. Olha lá. Quem já mandou um fica na sua. A Miriam foi taxada. A produção foi taxada aqui, ó. Tem três. Bom, como não tivemos mais a visita de outras Beat Girls, eu vou fazer mais legal, então. Temos 3. Fechou 3. Vamos pro alastro? Temos 3. Kim, Elaine e Slay.
Então vamos pro Alastro. Já que é Alastro, vamos pra Kim. Elaine. E a Bia Slay. Ah, ele bagunça, eu não consigo pôr várias. Eu não consigo pôr várias, é três. Roda da fortuna, vai ser roda Jequiti, cara. Temos três. Ó, meu número, não, acho que não é porque repete. É, quer ver, se eu escrever mais vezes, vamos pôr aqui, ó. Vou colocar mais. Kim. Elaine, Bia, Kim, Elaine, Elayer, mano, inventei, Bia. A Bia a gente já sabe que é Slay. Vou fazer mais uma vez, Kim. Eu Elaine, sugiro contemplar as três em. E Bia. Já zoou, né? Já zoou, é isso. Ele não tá querendo, é isso. Essa sugestão é, não, aí é demais, monha. É demais, né? É demais. Mas, vamos fazer assim, ó. Que rufem os tambores. Não, os tambores, caramba. É roda-roda. Tá? Então, vamos lá, ó. Roda-roda. Que levou, vamos ficar pro próximo. Essa é minha vida, tá? Mas com não acredito, criptomoeda. Eu também não acredito. Bitcoin. E Alastro, criptomoeda. Missão vencida, avisa que mando os 6 meses. Não consigo, manda com inscrição ativa. Parabéns, ó. O Elber mandou também, porque não é só a camiseta, são 6 meses aí que o Elber tá presenteando. 6 meses, não é só a inscrição, são mais 6, não é só a camiseta, mas são 6 meses de inscrição no bloco. Ele falou, não consigo mandar com a inscrição ativa, pede pra avisar aí, tá? É, Kim, avisa aí. E aí também ganhou aí 6 meses de inscrição no chat, tá? Mas, vamos lá. E, bom, Dia das Mulheres, tivemos só as 3 mulheres. Vamos fazer 6. Tá feito, a produção aprovou. A quem leva aí, ganhou 6 meses. Mas a camiseta vamos mandar também pra Bi e pra Elaine? Vamos, né? Aí fica todo mundo, não é muito. Se tivesse uma porrada, aí dá a gente, né? Mas vamos fazer aí, vamos abrir uma exceção, super exceção. Vamos lá, feliz Dia das Mulheres pra vocês. Elaine, depois do Alastro todo, teve que rodar a roda, né? Teve roda-roda aí. Teve o Alastro todo. Kim, Elaine, Bia levam a camiseta. E a Kim leva os 6 meses aí do que o Elber. O Elber tá patrocinando esses 6 meses aí. Dia das Mulheres, parabéns pra vocês. Parabéns e obrigado. Obrigado por estar sempre com a gente aqui, né? Obrigado por participar. A Slay mandando ver lá no campeonato, né? Metendo bala, né? Conseguiu convencer o Temil! Conseguiu convencer o Temil a estar com a gente aí no campeonato também, né? Temil aí. Imagino que a Bia chegou pra ele e falou: você vai participar, mano. Você vai participar. Né? Quem jogou com a Bia aí já viu que manda muito no Valorant. E a Elaine, nossa amiga de muito tempo aqui, mais tempo da Miriam ainda, que é coisa de quando eram jovens, né? E hoje a idade chega também, né? É, galera, eu super agradeço a participação de vocês. É, Bia,
Elaine e Kim, eu só peço aí, encarecidamente, entrem na página que eu postei. Vou postar de novo a página. Tá? Vou um pouco aí. Aqui. Vou colocando a página aí pra vocês de novo. Entra na página. Vê o tamanho, tem o size guide lá. Põe pra centímetros. E aí vocês falam pra gente qual que é o tamanho. E aí a gente vai fazer lá e mandar direto pra vocês. Aí em Terras Brasílias, uma camiseta maneira. Essa camiseta maneiríssima. De presente aí de Feliz Dia das Mulheres. Feliz Dia Internacional das Mulheres. Ó, a Miriam falou, como referência, eu uso 38 e pra mim a M ficou grande. Tá aí a referência. Depois, se vocês quiserem, ela pode também vestir a camiseta e mostrar como que a camiseta... Vocês que são minas, vocês têm essa coisa, né? De uma consegue passar pra outra e vocês se combinam e sabe se o que serve e o que não serve. Eu sou tosqueira. Eu, assim, deu a roupa, tá grande, tá pequena, não sei. Pra mim, eu uso. Não importa. Né? Mulher gosta da... Tem a luz da caída e tal. Eu não sei nem ver isso. Eu sou ruim mesmo. Ah. Ô, Jeff! É que M não pode. Tinha que ser Mzinha. Né? Olha lá. Olha lá. Então, parabéns. Parabéns às três. Super agradeço a participação. Ah, o aposta. Vamos lá. A gente tinha falado... Falei hoje. Cadê? Da Alchemy, né? Ó. Vamos falar. Cadê? Alchemy. Alchemy. Eita, que... Mas escrever a coin da Alchemy. É essa? Eu tô certo? Não, eu tô errado. Não é esse blockchain. Eu não quero entrar na moeda errada aqui. Isso aqui é mó F Alchemy. Meu projeto, cara. Pera aí, eu tô caçando aqui que eu queria abrir aqui a Alchemy ou a Immutable. Não, Alchemy. Falei Alchemy, vamos de Alchemy. Não tô achando... Não, qual que é o ticker da Alchemy? Eu achei Alchemy a coin, não é essa. Não é essa. Alguém sabe aí o ticker? A Alchemy tem? Tem moeda própria, não tem? Vamos achar a página. Alchemy Blockchain. Tô caçando aqui. Poder abrir. É alchemy.com. Supernode. Não tem moeda? Eu achei que a Alchemy tivesse moeda, cara. Não tem? É só infraestrutura? Pô, que legal. ACH? Alchemy Pay? Não, pô, aqui é alchemypay.org. É essa mesma? Eu tô caçando aqui. Tô meio assim, cara. Não sei se é alchemypay. Alchemy tá até o Disque Man. Eu só quero confirmar aqui, ó. Só tô querendo confirmar pra não dar uma bola fora monstruosa, né? E pegar Alchemy errado. Tem uma porrada de Alchemy. Ó, só... Cara, fiquei pá. Fiquei pá. Immutable X. Vê aqui, ó. Immutable X. Vamos ver se Immutable X é o Immutable X que eu tô pegando. É essa mesmo, ó. Da Immutable.com. Immutable é Immutable X. Mas tá mais fácil, ó. Aqui, ó. A Immutable é essa aqui. Alchemy, sinto muito. Ficou muito difícil. Aí você tá com muitos... Muitos irmãos. Dá. Aí você me sacaneou. Então, eu tô abrindo aqui já. A gente vai ver a variação do Immutable X. Pra amanhã. A variação do... Immutable
Immutable X. Tá? Ela, a Immutable X tá assim. Agora tá, tá, tá no chat já. Tá aberto, vai ser Immutable X pra amanhã. Tá aberto já. Com 7 dias, entendeu? Com 7 dias, parece que a galera deu uma pampada aí. Principalmente depois do anúncio, né? Dos essas coisas aí, o Immutable... Aí recebeu investimento, né? 200 milhas, bastante dinheiro. Então, Immutable X, tá aí. Tá aberto, Immutable X estará positiva no programa de ação. Tá aberto, tá na tela também aí pra vocês. Então é isso, galera. Então é isso, tá? Eu super agradeço a participação de todos. Agradeço os subs, agradeço os follows, agradeço as mensagens no chat, agradeço a sua audiência. Obrigado pela participação. Parabéns a todos os vencedores do sorteio de hoje, né? Inclusive até o sorteio moral, que a... o povo levou o prêmio, né? Tava aí, participou, levou o prêmio. Parabéns, parabéns, Elaine. Parabéns, Kim. Parabéns, Bia. Feliz Dia das Mulheres para todas as mulheres que estão no chat e que não estão também. Parabéns a todas. Vocês merecem esse especial. Espero que aproveitem. Espero que os Bitcoins aí criptomoeda ao dia de vocês. Bitcoin. Tá? Que é então é isso, galera. Ótimo dia. Fico por aqui. Turn down for what? É, os caras já começam a lastrar, né? Nos vemos amanhã neste mesmo Bitcanal. Neste mesmo Bitcanal. Tá? Se cuidem. Lembre-se que estamos em uma pandemia. Use os seus investimentos. A gente se vê amanhã. Até mais. E tchau. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda.